Fala aqui, tudo certo com você? No conteúdo de hoje a gente vai falar sobre um tema extremamente relevante no mercado hoje em dia, que é a arquitetura e agilidade. E para falar disso, eu trouxe um convidado super especial, Giovanni Bassi. Bora lá falar sobre isso. É, antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a presença desse super arquiteto. É, empresário, né? esse aqui, para mim, é o cara. Eu acompanho ele há mais de 10 anos, desde o .NET Architects, acho que mais de 12 anos, né? Giovanni Basso, obrigado pela participação, Giovanni. É uma honra imensa ter você aqui com a gente no, no, nesse conteúdo, nessa noite. Obrigado pelo convite também, Carlos. Fico, fico feliz de poder participar. Top! Vamos lá, primeira perguntinha aí, primeiro tema para a gente falar. é Arquitetura, né? Arquitetura de software e agilidade. É melhor mesmo a gente trabalhar é, em arquitetura de software no modelo cascata ou no modelo ágil, Giovanni? O que, que você prefere e o que, que você tem a falar, né? Por que seria melhor um modelo do que o outro para arquitetos, para arquitetos de software? É, na verdade, eu acho que a pergunta ela vai além da, da arquitetura, né? O desenvolvimento de software todo é, é melhor feito de forma ágil, né? E a arquitetura de software, ela, ela faz parte disso. Né? Então, é, é, não é diferente de todo o restante. Né? Ela não é uma área diferente do restante do desenvolvimento de software. É parte do, desse processo. E é, o desenvolvimento de software vai precisar de várias das práticas que a, a arquitetura de software vai precisar de várias das práticas que o desenvolvimento de software utiliza com agilidade. Então. É, quando a gente fala do, do modelo tradicional, a gente está falando de desenvolvimento faseado, né, com é, fases bem definidas, e uma fase você não pode voltar para anterior. O que, na verdade, até a própria pessoa que pro, propôs o desenvolvimento em cascata não disse isso, né? Ela disse que você poderia voltar para as fases anteriores, mas o mercado adotou dessa forma com fases definidas, e uma vez concluída uma fase, você tem que ir para a próxima não pode mais voltar. né? Isso é extremamente problemático, né? Então. A, a gente precisa ser capaz de é, evoluir todos os planos do processo de desenvolvimento de software é, ao longo do, do, do desenvolvimento desse, desse projeto, desse produto. Né? Então, é, é, o desenvolvimento de cascata é inadequado em todos os, os aspectos que a gente observe. Né? E a arquitetura é parte dele. Então, quando a gente fala de arquitetura especificamente, é, você precisa ser capaz de fazer o um planejamento inicial é, que a gente possa é, pelo menos começar o trabalho. Esse planejamento tem que ser insumo para discussões posteriores que vão ser vão tocar na parte de implementação, inclusive, vão afetar design de código, etc, etc. Só que ele tem que ser replanejado. Toda aquela aquele, aquele design, toda aquela aquele planejamento arquitetural que a gente fez, ele precisa ser revisado ao longo do projeto. É, eu diria que a cada interação do projeto você precisa é, é, olhar para ele e verificar se ele ainda faz sentido. E mais, durante o, o, o momento da implementação, você vai encontrar a, a realidade. E às vezes a realidade, ela se opõe ao desenho que você havia feito antes. E aí, significa que você precisa é, revisar aquilo, todas as suas, suas propostas. Às vezes alguma, alguma premissa não é verdade, às vezes você encontrou um desafio novo, né? E aí você precisa rever aquilo. Então, é, você separar o processo de desenvolvimento da arquitetura, da implementação, vai criar um problema. Porque imagina que o time de arquitetura, as pessoas que estão arquitetando, etc., estão distantes do time que está implementando. Quanto tempo eles vão poder esperar? Esse time está disponível? Então, é por isso que eu defendo também que o papel do arquiteto seja um papel como parte do time de desenvolvimento. Se a gente é falando do Scrum, né, que é o método ágil mais utilizado, Uhum. É, o time de desenvolvimento engloba todo mundo, né? ele engloba UX, engloba o designer, engloba outro, a pessoa que vai desenvolver, analista, testadores, é, é, e vai englobar também o, as pessoas que trabalham com arquitetura. É, e eu entendo também, na minha compreensão, as pessoas que trabalham arquitetura precisam codar. Elas precisam escrever código também. Talvez elas não estejam escrevendo código na, com a mesma frequência que o resto do time mas elas precisam conviver com os designs que elas impõem, com as, com as decisões que elas impõem ao time. E ela, essa pessoa fazendo parte do time, ela acaba é, é, entendendo melhor a, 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 as oportunidades que aquele, é, que ela vai ter para evoluir aquele, a, aquela proposta arquitetural e os problemas daquilo também, né? Então, é muito comum se você tem um, uma pessoa desenvolvendo arquitetura ali é, longe do time que ela fica alienada. Ela não entende os problemas que às vezes ela está causando para o time. Então, e aí a gente está falando do lado humano da agilidade, né? Que é o é é um time onde esse time é, vai, ser, vai ter propriedade sobre esse código conjunto, vai se responsabilizar pela, pelos outcomes, pelas saídas do projeto. Né? Então, essa é, é o lado humano da, da, da agilidade tocando na arquitetura. E o lado mais hard, que a gente fala da, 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 das fases, etc. Não faz sentido para o desenvolvimento de software como um todo, né? Então é aquela ideia, né? O, o planejar é essencial, a gente precisa planejar. Mas o plano ele não tem que ser idolatrado é, como uma coisa pronta, uma coisa que é o ideal que a gente vai buscar. Não, o plano pode ser jogado fora quantas vezes a gente quiser. A gente vai estar toda vez planejando e replanejando sempre que for necessário. É muito importante a gente estar planejando. Aliás, a gente gasta muito mais tempo planejando no método ágil, com métodos ágeis, com, do que com métodos não ágeis, porque métodos não ágeis assumem, eles Eu assumem diria que processos é assim, né? Não sei se Sim. Isso é, é de... esse é o correto. É porque o, o, o método tradicional ele assume um processo mais simples e processos mais simples precisam de menos planejamento, né? Os processos complexos vão trazer muito mais incertezas e por causa disso precisam de muito mais planejamento. Tanto que se você considerar o tempo de todo o time de desenvolvimento de software, você vai perceber que o tempo gasto planejamento é muito maior, enquanto que no modelo tradicional você vai ter um gestão de gestão de projetos que vai estar sozinho fazendo esse planejamento. Né? Então, é, é, o planejamento, é, às vezes a gente tem essa ilusão que o método ágil planeja menos e é o contrário. O método ágil reconhece a complexidade inerente ao desenvolvimento de software e planeja mais. Ele é mais caro do ponto de vista de planejamento. Só que ele é como entrega muito mais também, ele é muito mais barato no custo total. Muitas vezes mais barato do que no modelo tradicional. É, eu, eu costumo dizer que agilidade acaba. Muita gente vai para o modelo ágil pensando em, em, em velocidade, né? em entregar mais rápido. E a maioria das vezes que eu vi aplicar direitinho mesmo o modelo ágil, eu cheguei à conclusão, né? No começo eu também achava, porque a mãe da agilidade é o Lean, né? É, vem do Lean. Tudo que a gente conhece é uma, uma como... das mães, é uma, uma das mães, né? É, eu acho que é grande mãe, né? Vem é da época da Segunda Guerra Mundial, né? Onde surgiu os primeiros, né? Pelo menos consolidado assim. E lá é para ser rápido, né? Foi um pensamento de economizar mesmo recurso, otimizar recurso, né? É um, um outro tipo de engenharia, lógico, mas tem um viés de, de evitar desperdícios, né? De reduzir o máximo os desperdícios. E perdas de tempo e tudo mais, né? Para realmente ganhar escala, performance e também qualidade, né? É uma coisa que é interessante no Lean. Já no, no, no pensamento de arquitetura de software, né? na engenharia de software, o que acaba acontecendo é que o usuário, muitas vezes, ele não tem visão clara do que ele quer, né? E não é uma coisa que, tipo, como no, no caso da da engenharia é, automobilística né, ou civil, onde alguém já pensa entrega um produto pronto, né? aquele produto ele é construído é, de acordo com a cabeça de várias pessoas e nem sempre ele está pronto. Né? É, é, a visão é diferente na, na, na cabeça de quem está construindo, de quem está arquitetando de, e de quem vai receber. Então, tem muita disparidade e as pessoas acabam pedindo. É, à medida que você vai entregando, mudanças, né? E nesse contexto, acho que a gente acaba demorando mais tempo no método ágil do que no cascata. Entrega valor mais rápido, muito mais rápido, porque se, é, interações menores, você vai entregando valor rápido, né? Mas acaba demorando. Se você for colocar o projeto como um todo, muitas vezes você nem entrega o projeto inteiro, né? E no cascata você entregava. Mas, assim, eu também, cara, amo o modelo ágil, acho que tem tudo a ver com... com... Com o nosso não só com o nosso mercado, mas com a arquitetura e tudo mais, cara, é assim, totalmente dentro. Eu só diria que é, assim, existem vários modelos em, em relação à arquitetura, né? Muitas vezes você, sei lá, não tem o arquiteto, às vezes, principalmente quando é um arquiteto de soluções, né? Não de software. Eu acho que de software realmente, cara, no mínimo, frameworks, aceleradores e coisas muito complexas assim. Eu, eu, eu defendo também. 100% o cara tá ali, hands-on. Aqui na ARC eu codo também, eu faço programação principalmente de frameworks e coisas mais avançadas. É, mas eu acho que, eu costumo falar isso, né? eu acho que é muito caro você colocar um, um arquiteto, por exemplo, chamar ele para fazer crude, queima igual todo o resto do time. né? É a mesma coisa você colocar um dev de repente para ficar fazendo teste. Enfim, eu sei que a analogia não é exatamente essa, mas, na minha visão, né, acaba dando um pouquinho de. É, uma queima desnecessária de recursos, de valores, e às vezes até de motivação, né? Você colocar Você chama o arquiteto para o cara pensar em um monte de coisa e coloca ele ali para ficar queima, queima, queima. Vai desmotivar é, ele, ou talvez, no mínimo, vai subutilizar. Né? É, o, o, o arquiteto não deveria estar implementando funcionalidades é, no mesmo ritmo que o time. Né? Porque ele, essa pessoa normalmente vai ter. É, outras responsabilidades também né mas é, é, de vez em quando eu diria que a pessoa que tá tentando ela precisa é, também implementar um crude para ver se, de vez em quando entendeu para entender se aquilo tá funcionando se aquilo tá bom entendeu para sentir na pele é skin in the game mesmo entendeu Viver com senão... o demônio que criou, né? É, exatamente para entender né agora sobre a, a questão do da velocidade a agilidade entrega mais velocidade Qual que é o problema o problema é que você pegar uma empresa que não está acostumada a trabalhar com agilidade e colocar um processo ágil, ela vai se perder, ela vai ter um monte de dificuldades, ela vai ter um monte, ela vai ter problemas de cara, né? E até ela começar a entender aquilo e ganhar velocidade, é, isso vai demorar um pouquinho. Agora, numa empresa que já está adotando agilidade, que já tem times que trabalham juntos há algum tempo, com um turnover um pouco menor, etc. Isso vai funcionar muito bem, você vai ser muito mais rápido do que numa, no método tradicional. Então, o problema é aquela aquela pessoa que fala, Puxa, a gente está tendo um problema de desempenho no time, na, na codificação, troca para o ágil que resolve. Isso simplesmente não é verdade. Você vai trocar para é, o ágil, vai ter um monte de dor de cabeça e aquilo vai resolver depois de um tempo. Então, a troca de um processo, seja de qual, qualquer processo para outro processo, ela vai doer. Então você tem que saber que você vai ter aquela queda de produtividade por um tempo para depois você poder ganhar produtividade se o processo novo que você escolheu realmente for melhor. né? Então é, é, isso vai acontecer com a troca do modelo tradicional, cascata tal, para agilidade também. Então você tem que deixar o time é, ganhar velocidade depois. Outro problema é que a empresa adota agilidade pela metade. E aí ela fica com todos os problemas que o, o tradicional tinha e agora ela tem todos os problemas que a agilidade tem. Então ela conseguiu Entendi. ter o dobro de problemas ou triplo, sei lá. E às vezes <laughs> não tem o resultado que espera. É. Entendeu? Então é um, é um negócio, agilidade não é um negócio que você pode fazer pela metade. Se você fizer agilidade pela metade, é melhor não fazer, é melhor ficar no modelo tradicional. Né? Agilidade, você tem um caminho. É um, primeiro, é, é um caminho de longa adoção, ela não é feita em poucos meses, né? Ela não é uma coisa que você contrata uma pessoa consultora e ela vai resolver aquilo em um minuto, em, um, em três meses, seis meses. Agilidade é um processo de longo prazo, entendeu? Tem que ser vendido dessa forma. O gestor que compra esse processo, ele tem que entender que é um investimento que não vai se pagar de imediato. Esse orçamento não é para esse ano, é para é os próximos dois, três anos, entendeu? Exato. E aí você vai começar a ter resultado. E, e dá resultado. E é verdade que você ganha velocidade. Só que. É, hoje as empresas estão focadas no trimestre, né? Se o seu foco é no trimestre, trocar de processo é um tiro no é. pé. De qualquer processo. De qualquer processo para qualquer processo, é um tiro no pé. né? É, uma evolução que talvez você possa fazer, que vai doer um pouco menos, é sair do modelo tradicional e ir para um Kanban, né? Que é um modelo muito que, a, que espera muito menos de você. E ele é um modelo muito mais mecanicista. Entendeu? Exato. Então, é, ele vai permitir que você. É, controle as coisas de maneira semelhante, etc., e deu saltos super importantes, né? É, agora, se você vai para um modelo ágil, é muito mais difícil, né? Então, é, para quem estiver assistindo a gente, tem que colocar isso em consideração, né? Como é, como é que a sua empresa funciona? Ela é aquela empresa totalmente tradicional no gestão, né? nos processos, na. na, na... Na, na parte de técnica também, na engenharia, ela não é ágil e tal. E o que, que você tem? Você, qual é o prazo que você tem para fazer a mudança? Porque se for três meses, na agilidade, você vai ter problema. Você vai ficar mais lento, você não vai entregar, você vai ter, entendeu? Então, é, tem que tomar cuidado. Eu, não, eu, eu acho assim, empresas que querem ter resultados, precisam pensar no longo prazo. Então, assim, a gente não pode falar de uma startup nesse cenário. A startup, ela não tem tempo para nada. E aí, ela, ela vai ter que ter uma entrega curta. Mas, por outro lado, ela não tem legado, ela não tem histórico. Então, ela deveria começar ágil, porque é muito mais fácil uma startup ser ágil do que para uma empresa que já tem todo o histórico ser ágil. Né? Exato. E aí, contratar uma, uma boa equipe que entenda a agilidade e fazer a entrega o mais rápido possível, do menor, mínimo produto viável. Beleza. Uma empresa maior, ela tem esse tempo. Então, ela tem que investir no próprio futuro. Então, uma empresa grande, média. Ela fazer um investimento de curto prazo na área de desenvolvimento de software é o um tiro do pé, porque desenvolvimento de software é, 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 é igual você ter um filho. Ele vai dar despesas por mais de uma década, entendeu? Exato. Então, ou você faz o investimento direito, de longo prazo, porque você vai conviver com aquele software por um longo prazo, ou você vai pagar muito mais caro depois. E, aliás, isso é também a discussão sobre arquitetura de software, né? A, a discussão sobre arquitetura de software não é discussão de curto prazo. Porque, se fosse de curto prazo, faz de qualquer jeito, entrega qualquer coisa depois a gente vê. Entendeu? Por que, que nós Exato. vamos ter uma discussão de arquitetura de software se eu não tenho foco no longo prazo? Né? É a mesma coisa para testes também. Se eu não tenho foco no longo prazo, eu não faço testes. É muito mais barato, no curto prazo, não fazer testes. Certo? Por que, que você faz testes? Porque você faz o um investimento no longo prazo. Então, a gente está falando aí, ó, são três coisas, são três disciplinas do desenvolvimento de software que são investimentos no futuro testes, arquitetura, agilidade, são investimentos na, na, no custo total de propriedade, né? É, se você quer ter um custo total de propriedade gerenciável e não que ele escala o tempo todo e eu, até chegar uma hora em que o produto não pode mais ser atualizado de tão caro que ele está de qualquer manutenção, você precisa fazer agilidade, você precisa fazer testes e você precisa considerar a arquitetura de software, entendeu? São, são várias coisas que andam juntas. Perfeito. Bom, vamos para a próxima aqui, próximo tema. É, aqui a gente tem exatamente a diferença entre as atividades né, de um arquiteto trabalhando no modelo ágil e no modelo cascata. Tem alguma diferença, Giovanni? Tem, tem. Porque... Aqui, quantidade de atividade? Não, sim, é completamente diferente a maneira do, da, da pessoa que está trabalhando com arquitetura é, atuar no modelo cascata ou no modelo é, iterativo incremental, que é o modelo proposto pelo desenvolvimento ágil, né? É, a minha diferença é aquela que eu falei mais cedo é o fato de que você tem uma fase de, de arquitetura né você tem uma fase para o design e depois aquilo é, existe a ilusão de que você pode pegar aquele planejamento no modelo tradicional né e simplesmente implementar o que foi planejado para a arquitetura e isso é uma ilusão. Isso não existe. Isso não vai funcionar porque é como eu falei. Você vai descobrir coisas ao longo do processo de desenvolvimento de software, além do, ao longo do processo de implementação. Né? Então, no modelo tradicional, o papel da, das pessoas que trabalham com arquitetura ele é muito mais intenso nessas primeiras fases e o do time de implementação ele é muito menor. Os times trabalham muito menos, né? tanto que é muito comum que no modelo tradicional é, muitas vezes você nem tem o time ainda é, presente. O time nem, você nem sabe quem é o time que vai implementar, né? Então, você tem às vezes analistas, analistas de negócio, analistas de sistemas, arquitetos trabalhando e você não tem o time de implementação, né? Você vai saber depois que aquela fase terminar e qual, que é, a, qual que é a produção dessa fase inicial no modelo é, tradicional? É documentos, né? É, diagramas, né? Agora tá tendo uma movimentação de é, diagramas como código, né? É, mas é, é, é... eu não gosto muito, eu não gosto muito. É. Mas tá acontecendo, mas tá são acontecendo, diagramas, né? né? São diagramas, então você tá produzindo é. papel, né? É, que e o problema é que esses papel, papéis, eles não estão faltou combinar com o inimigo, né? Porque você não, você não, você não, teve você não confrontou eles com o mundo real ainda. Você tá confrontando eles com um ideal, né? é a mesma, mesmo problema que acontece com a análise de negócio. É exatamente o mesmo problema. Né? Você tem todo o planejamento que a hora que você começa a implementar, ele vai confrontar o mundo real e você vai descobrir que não era exatamente aquilo, e às vezes não era nada daquilo. Né? É muito comum, eu já vi empresas gastando centenas de milhares de reais nessas fases iniciais, e quando começa a implementação, tem que jogar quase tudo fora. Já vi empresa que jogou tudo fora, falou: putz, isso aqui não atende o que a gente precisa, entendeu? O que o negócio precisa ou então, então deixar de a forma né giovanni entra como documentação e fica uma documentação legada né já nessa é, que é problemático legal. o que é problemático porque uma documentação que não, não reflete a realidade é um bug né você tem um... Exato. <laughs> você tem que jogar fora essa documentação que não reflete porque ou você refaz ou você joga fora você não tem outra opção guardar ela errada é, que ela não bate com o código que você fez é pior porque daqui a um ano alguém vai precisar dar uma manutenção, vai abrir aquele diagrama todo errado, vai assumir premissas todas erradas, vai corrigir de forma errada e vai criar outros bugs, entendeu? Então ou corrige ou joga fora, não tem outra alternativa. Então assim, o papel do time de arquitetura ou das pessoas que estão arquitetando é, no modelo tradicional é basicamente produzir papel. Então eles vão fazer uma análise em cima do que está sendo é, é, demandado, vão falar com os analistas de negócios. É, e vão produzir diagramas, vão produzir documentos né, que vão ser depois consumidos pelo time de desenvolvimento. E aí é muito comum também no modelo tradicional que, quando acaba essa fase, os time, essas pessoas que trabalharam com arquitetura, elas saem do projeto. Né? Elas vão trabalhar em outro projeto, elas são deslocadas para outro projeto. E aí o time tem que trabalhar com os documentos que foram produzidos pelo time de arquitetura. E muitas vezes não, não, não adianta você falar, putz, a gente pode fazer uma reunião. No máximo às vezes tem uma reunião de passada de bastão, sabe? Tipo, o time de arquitetura passa o bastão, ó, faz uma reunião com time de desenvolvimento, explica o que foi levantado, só que o time de desenvolvimento olha para aquilo, fala, tá bom. Aí o time de arquitetura vai embora, o time de desenvolvimento vai implementar. E aí, se não tiver uma, uma se alguma parte dessa, dessa documentação não funcionar, e, aliás, não é ser, é quando quando algumas partes dessa dessa desse planejamento não, não bater com a realidade, é, o time muitas vezes de arquitetura ele foi embora, ele não tá mais disponível, isso é muito comum, né? Ou ele tá disponível menos do que você gostaria e ele não vai parar, porque a, a, a ilusão é essa, né? Não, eles terminaram, então o time de desenvolvimento tem que implementar e aí o time de desenvolvimento começa a implementar e começa a ter problemas com essa implementação, porque o time de arquitetura fala, não, tá certo, tem que implementar desse jeito, né? E aí a, a, acontece muito em projeto fechado, né? Quando a empresa fecha o escopo do projeto. Onde o time acaba implementando errado. Né? E aí o resultado é chega no. Isso, então o time fala, tá bom, eu vou implementar do jeito que você mandou. E aí, quando chega lá na frente, é que a gente descobre que aquilo não está aderente à realidade. Quando o, o, começa a, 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 aquele negócio, né quando você começa a bater, você não tem opção, você vai ter que bater com a realidade. Você pega aquele software e leva para os usuários. E os usuários viram e falam: não, isso não nos atende. Né? O que eu pedi não foi isso. Né? Não era nessa direção que eu queria ir. Meus requisitos não funcionais eram outros. Né? Não, esse software precisa de mais desempenho. Precisa de outra. Eu preciso eu preciso usar ele por mais tempo. Eu tenho. Eu vou ter mais usuários. Né? Eu vou ter. Eu vou ter uma. Eu, pô, vocês não integraram com tal é, pedaço da empresa? Qual tal terceiro que eu precisava ter implementado? Precisava ter integrado? Né? E essas coisas às vezes elas, se a gente descobre. Depois da fase de planejamento inicial, de fase do planejamento de arquitetura, da análise de negócio, às vezes elas acontecem depois. A empresa, a empresa fecha um contrato, entendeu? Então, assim, é, é, é problemático. Então, você tem que ver até onde a empresa tem medo. Né? Se ela tem medo até o final, essas novidades você só vai descobrir no último momento. E aí, o software que estava com 90% pronto, não estava nem 30% pronto. Exato. E tem que começar de novo Exato. um monte de coisa. É, a piada é, né? os primeiros 90% da aplicação levam 90% do tempo para fazer e os últimos 10% levam mais 90%, né? <risos> <risos> Porque é, é, é muito comum essa, né? por causa dessa ilusão, né? Então é, é isso, a gente tem essa essa expectativa errada, né? De que é, a gente consegue fechar é, é, todo essas esse planejamento arquitetural naquela fase inicial e é só nela que acontece o processo de arquitetura, né? No modelo Agile não a gente compreende que o software é algo, a escrita de software é algo complexo e que a gente vai descobrir coisas novas ao longo do processo. Então a gente não tem um momento inicial de planejamento de arquitetura. As pessoas que estão trabalhando na com a arquitetura de software num projeto ágil, elas estão acompanhando o projeto todo, E né? é, é, é comum que no começo do projeto elas tenham uma demanda maior, é natural. Mas elas acompanham o projeto como um todo e elas vão desenhar. Assumindo que vai mudar, porque isso é uma outra diferença bem grande no modelo tradicional. Você assume que não vai mudar, então Exato. você não planeja para mudança. E no modelo ágil, você assume que vai mudar e a arquitetura ela já é feita para ser mais extensível e mais fácil de mudar. Entendeu? Então, e, e as pessoas que trabalham com arquitetura estão disponíveis ao longo de todo o projeto para apoiar o time e, e codar com o time e levar o projeto para frente. Elas não são. Você não assume que elas estão indisponíveis. Você assume o contrário, que elas estão disponíveis, né? E aí elas vão atuando junto. é lógico que ó, conforme o projeto vai evoluindo, a gente vai é, é, encontrando é, mais a realidade no começo do projeto e, as, e tem menos surpresas, né? Então você tem o famoso cone da incerteza, né? Que mostra que a gente vai diminuindo é a incerteza ao longo do projeto. À medida e aí aí a Chegando no final, né? Chegando no exatamente. final. Exatamente. Exatamente. Mais, mais claro. Exatamente, então o, o, os, os interessados do projeto eles vão vendo o resultado do projeto por causa do modelo iterativo incremental, eles vão vendo o resultado do projeto, a gente vai retroalimentando é, essa, essa, essas informações que os interessados têm no projeto, e se precisar já muda a arquitetura no momento que é mais barato mudar, que é Exato. quando a gente ainda não implementou, entendeu? Porque depois que você implementou, é muito mais caro mudar a arquitetura, né? e quanto mais o projeto anda, mais caro fica. Né? Enquanto que no modelo tradicional você tinha uma ilusão né? de que ó, é, software é, é algo muito caro, então a gente vai planejar para caramba para que ele não mude. Isso assume que você consegue planejar o suficiente para não mudar depois, quando na verdade a realidade é: vai mudar de toda a forma. Porque não depende da área técnica só mudar o software. A gente yes, tem coisas né? que estão além da gente. Né? E tem o próprio fato de a gente ser, nós sermos humanos. E não conseguirmos extrair todas as informações possíveis. É, a gente tem pessoas que a gente deveria ter falado e não falou. Os processos nunca são perfeitos. A gente assume a imperfeição do processo. Né? Então, é, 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 essa questão de trazer essa, esse fato, né? de falar: olha, desenvolvimento de, de software não é um processo matemático, lógico, quadrado. Desenvolvimento de software é um processo que tem muito de lógica, mas tem gente. E por ter gente, isso fica muito complexo e a gente assume que a gente nunca vai ter. Toda a informação necessária, o projeto nunca vai ser perfeito. Então, como é que a gente se prepara para esse cenário? A gente se adapta, a gente permite adaptabilidade. E aí a arquitetura vai se adaptar também. Ela, como é que vai funcionar uma pessoa arquiteta num, num projeto ágil? Ela vai desenvolver diagramas também. É, ela pode até usar dia, diagrama como código, ela pode usar UML se ela quiser, sei lá. Eu não, eu não gosto de, da ideia de UML, eu gosto aí eu gosto da ideia distante da UML, né? Eu não gosto do, dos detalhes de implementação da UML, né? Eu não gosto. De... Canelosa, né? Faz uma Exatamente. Eu acho que. Exatamente. Eu gosto dessas ideias por alto que a gente tem da UML. né? Das caixinhas, das flechinhas. É, assim, isso, né? é, Agora, eu não gosto dos detalhes, sabe? Não, você fez uma flechinha aberta, era para ser fechada. Cara, <laughs> foco. É, isso é bike sharing, né? Você está se focando nas coisas menos importantes, entendeu? Vamos focar nas coisas mais importantes, né? E aí é buscar se a gente quiser realmente ter diagramas depois esses diagramas teriam que ser gerados a partir do código então é muito importante ter, buscar uma ferramenta que faça a ida e a volta o que é bastante complicado de fazer né é difícil é, é, difícil. é, é, difícil, é difícil mas tem ferramenta que faz. atualizado, você fala inclusive né e isso lógico porque assim como é que o time funciona o time olha para a documentação está desatualizada ele nem olha mais ele vai olhar para o código então, se você quer ter documentação, ela precisa ser facilmente atualizável. Entendeu? Exatamente. E isso vem junto com a ideia da agilidade, de que as coisas vão mudar, já que elas vão mudar, eu preciso retroalimentar do código para documentação também. Entendeu? É, eu, eu gosto de fazer o seguinte, tá? E é, é, também gosto, tem várias formas de se fazer, né? Não tem jeito. Mas eu gosto muito de, de. Primeiro, notações mais simples, tá? Tem uma que eu não sei se você conhece, MDL. É uma. Que, cara, é basicamente focado em arquitetura, não tem muita regra de setinha, é quadradinhos e, assim, é muito simples, né? Ele é focado não só para é, arquitetura, né? Mas também pensando em, em agilidade, em caixinhas pequenininhas. É, o legal desse tipo de divisão, que eu, eu gosto muito de planejar antes, a arquitetura, desenhar e engajar o time, né? Chamar o time para desenhar junto comigo. Só eu fazer o, o desenho e passar para a galera fazer não engaja, né? A pessoa não se sente parte da solução. Então Sim. eu acho que é bem legal, mesmo que seja, eu, eu gosto de agilidade mesmo, mesmo que seja na lousa rabisca na lousa. Né, faz os desenhos na Lousa, cara, notação pisani <laughs> do jeito que eu consegui explicar ali que couber para a pessoa entender. E de forma que as pessoas consigam participar também, ir lá na Lousa também, rabiscar junto, participar. É... É, sabe como é que é o meu processo quando eu estou trabalhando com os times da Lambda 3? É, a, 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 eu, não vou, eu não tenho tempo para fazer análise de sistemas, análise de negócio, eu não vou fazer isso, entendeu? Os times do projeto fazem isso. E eles, eles montam a arquitetura, eles propõem a arquitetura. E aí eles me chamam para a gente conversar. E aí, quando eu, quando eu entro na conversa, a discussão é assim: me contem o que que vocês estão fazendo, o que, que vocês já descobriram. Entendeu? E aí eles me contam: não, a gente descobriu isso, a gente vai falar isso, ah, essa aqui é a necessidade do que. Eles tiram, eles tiram tudo que eu não preciso saber. Entendeu? Não me importa se o log vai ter tal informação a mais ou a menos. Isso não é importante para a discussão que a gente vai ter. Entendeu? Não me importa se é, é, eles estão usando Angular ou React, normalmente, né? Não numa discussão inicial, né? É, é. é em algum momento pode fazer diferença a gente pode discutir arquitetura do front-end, né? E eu entro muitas vezes nessa discussão de arquitetura, mas ela, ela, muitas vezes esse framework já impõe uma certa organização do código, um certo design e tudo mais, né? Mas assim, é, é... então eles me contam, olha, é isso aqui e a gente está pensando nisso. Então aí a gente começa a discutir. Aí Eu vou perguntando, como é que vocês querem fazer isso? Como é que vocês querem fazer aquilo? Aí eu, a gente vai lá e desenha juntos, exatamente como você falou. Isso aqui funciona? Tá? Então aí a gente começa a desenhar e fecha um desenho inicial, bem de alto nível. Aí eu falo assim, ó, seguinte, vocês vão preencher esse desenho com essas informações. Eu estou resumindo bem bastante porque claro, são claro. reuniões bem mais longas, tá? Sim. Mas assim, vocês vão preencher com isso aqui eu quero que vocês façam essa lição de casa essa premissa nós vamos conseguir atender isso aqui nós vamos para essa direção esse, esse serviço vai falar com esse serviço dessa forma mesmo vai ser uma chamada direta ou vai ter uma fila no meio qual é o requisito desse ponto aqui né como é que isso daqui isso vai ter porque, que falar né é por que, que você tem cê, cê, essa fila por que, que você tem esse cara exatamente aí eles eles saem com uma Putz, cara eles saem com um monte de lição de casa entendeu Legal. Eu falei, então, legal, vocês vão fazer essa lição de casa, vocês já podem começar a trabalhar o código nesse cara aqui e nesse outro cara aqui que a gente já tem mais certeza. Começa a implementar esses caras aqui, e outras pessoas do time vão trabalhar entendendo esses outros pontos aqui. O que vocês acham desse planejamento? A gente monta isso juntos, entendeu? Aí, como eu já estou com o time na minha frente, todo o time junto comigo, algumas pessoas viram e falaram assim, não, então assim, ó, pode deixar que eu cuido disso daí. O outro vira, não, eu vou tocar aquela outra parte lá. Eles já planejam, entendeu? Como é que eles vão atuar naquela sprint, entendeu? Não, eu Legal. vou olhar aquele cara lá, beleza. E aí eu falo assim, ó, eu estou à disposição de vocês. A hora que vocês quiserem, é, é, na Lambda todo mundo consegue ver a agenda do outro, né? O Outlook permite isso, né? Então eles vão lá e falam assim, ó, olha na minha agenda e marca uma reunião, né? Eu geralmente falo para marcar depois das 10 da manhã porque eu não gosto de acordar muito cedo. Então eu falo assim, ó, depois <laughs> das 10 da manhã vocês marcam uma reunião comigo. Se não tiver nada na minha agenda, marca antes das 10. Mas se tiver, marca depois das 10, né? Então... Aí eles acham um buraco na minha agenda, sei lá, no dia, é, quando eles terminarem, eles acham lá, putz, quando eles tiverem para terminar, falam, putz, a gente está terminando aqui, já vamos reservar aqui um horário na agenda do Giovanni. Eles botam lá, me mandam um convite, eu não preciso nem perguntar o que é, porque eu já sei, né? E aí a gente se encontra, né? antigamente, antigamente. Né? no começo do ano era presencialmente, agora é no, no Microsoft Teams, né? Que é o que tem por enquanto, logo, logo a gente volta para o presencial. Mas o, o, a gente se encontra e a gente vai falar, ah, deixa eu ver o que vocês levantaram. Ah, levantamos esse ponto, esse ponto, esse ponto. A gente desenha, desenha as partes que faltavam, revisa as outras partes. Beleza, entendemos a cultura de alto nível? Entendemos. Isso vai atender isso aqui, esse ponto. A gente revisa os pontos todos, certo? Beleza. Aí passa. Então é isso, fechou, fechou. Passa, eles começam a implementar. Na semana seguinte, eu me reúno novamente. Eu quero saber o que aconteceu, como é que aquilo funcionou. A implementação funcionou ou não funcionou? Entendeu? E aí o que acontece? Você vai ter que ter. Perfis dentro do time que estão capazes de. Eu, que eu posso passar o bastão, entendeu? Pessoas que são mais experientes, que eu posso passar o bastão e que conseguem tocar dali para diante, entendeu? E aí o que acontece? Se essa pessoa se perde, ela me chama, e às vezes ela me chama no um a um, entendeu? Ela, putz, cara, eu fiquei com uma dúvida aqui. É, como é que eu vou. É, Putz, a gente está fazendo aqui a, a questão do log no Kubernetes, mas eu não entendi essa parte aqui, eu vou logar de qual jeito? Porque se eu logar desse jeito vai afetar o desempenho, não sei o quê. Não, A gente discute de novo. Putz, e aí, e aí, como é que nós vamos fazer a parte de é, é, tracing, né? Porque eu vi aqui, ó, tentei fazer o tracing desse jeito e não chegou, não funcionou. Putz, aí a gente vai e às vezes eu entro junto com eles, vamos pesquisar. Ó, porque eu estava usando o Open Tracing em tal versão do Kubernetes e não tá funcionando. Beleza, vamos pesquisar junto. Aí a gente, às vezes, entra, eu entro com eles. Vamos fazer uma POC aqui. A gente pega, faz uma implementação, roda, tal, funcionou? Não funcionou. Putz, descobrimos tal coisa. Vamos ter que mudar um pedaço. Então, é o tempo todo, entendeu? Eu estou o tempo todo com o time. A gente faz o desenho de alto nível, mas se precisar ir no baixo nível e, e validar aquilo, eu vou com eles, entendeu? Então, assim, é, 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 é muito comum que eu tenha pessoas muito experientes numa determinada, num determinado ambiente, e eles me mandam não aqui nesse ambiente ó, é tal característica né então a gente está usando algum servidor de aplicação que eu não conheço então, eles falam não esse servidor funciona desse jeito e aí uhum. eles tocam eles lideram essa frente comigo eu vou trazer uma outra visão entendeu se é uma parte que eu conheço mais eu lidero essa frente então isso é uma parte que nem eu nem, nem a outra pessoa do domina a gente vai procurar um terceiro dentro da Lambda que domina então, putz, cara, a gente está mexendo aqui com um banco de dados que está funcionando de uma forma inesperada. Traz o um especialista de dentro da Lambda. Por isso que a gente fala que na Lambda você nunca contrata o time, você contrata a empresa inteira. Né? Então, a gente, né, com sei lá, quase 100 pessoas codando, sempre tem uma outra pessoa que tem aquela complementaridade que você precisa, entendeu? Então, eu vou atrás daquela pessoa e falo, traz aqui, vamos, vamos discutir sobre isso. Então, você percebe que não é. Olha só, imagina se uma pessoa de arquiteta fosse fazer sozinha, cara. Não é não insano, dá. entendeu? Não tem condição. Pô, eu não conheço aquele servidor de aplicação. Eu vou ter que aprofundar. Em quanto tempo eu preciso para aprofundar naquele servidor de aplicação? Entendeu? Não dá tempo. Entendeu? Então, assim, a gente precisa de, ma... de um time. A gente precisa de pessoas trabalhando juntas. Sim. E às vezes a pessoa mais júnior no teu time ela é a pessoa que vai te trazer aquele conhecimento que tá te faltando. Entendeu? Não, cara, isso aqui, Porque ó. Porque vai ter insights você... ali, né? Que te é... abre tipo... É, porque ela já fez aquilo antes, ela tem pouca experiência, mas ela tem aquela que você precisa. Exato. Entendeu? E aí ela fala, não, nesse ambiente aqui é tal, de tal jeito, e fala, oh, putz, maravilha, então vamos nessa direção aqui, entendeu? Então, é um time, não é uma. Essa é uma diferença muito importante. A arquitetura de software no modelo ágil ela não é feita por uma pessoa. Né? Sim, você tem uma pessoa com um background maior de arquitetura mas ela é feita pelo time como um todo, ela é feita de, de forma colaborativa, entendeu? E a, a, a pessoa arquiteta, ela não é vista como a melhor que as outras, nada disso. Ela ah. é mais uma pessoa. por que eu tô falando isso? É exatamente porque. Mas tem lugares onde a pessoa arquiteta ela é vista, não, aquela pessoa ela é arquiteta. Cara, é mais uma pessoa no time, Exato. entendeu? Porque que ela é, ela não é melhor nem pior que ninguém. Ela é uma pessoa necessária. Para a entrega desse projeto, entendeu? Igual a pessoa que está testando, igual a pessoa que está fazendo a análise, igual a pessoa que está fazendo o UX, ela é igual a todo mundo, entendeu? É. Ah, mas ela tem mais conhecimento em tal frente. Mas ela não tem mais conhecimento em todas as frentes. Não, Essa pessoa não, não existe. Né? Então, é, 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 é todo mundo juntos. É verdade que para você poder trabalhar efetivamente com a arquitetura, você precisa de mais tempo de experiência, Você não, é, dificilmente você vai ser uma. Arquiteta ou arquiteto com pouco tempo de experiência? É verdade. Você precisa ter passado por algumas experiências para poder fazer um trabalho de arquitetura legal. É, isso não te faz melhor nem pior, isso é, é parte da tua vida, é parte da sua experiência. Então, eu pratico muito e, e trabalho muito dentro da Lambda, e a, e a Lambda, basicamente, ela funciona desse jeito onde as pessoas trabalham como colegas, entendeu? É, juntos, parte do processo e ninguém é melhor que ninguém. Eu, e se é a pessoa que tem que errar, ela errou e é normal, todo mundo vai errar, entendeu? E isso é importante, você tem que poder errar. Né? Exato. Então, não colocar essa, esse peso sobre essa pessoa. Putz, a gente montou aqui um negócio que não funcionou. Essa arquitetura estava inadequada para o cenário que a gente precisava. Beleza, vamos arrumar, vamos mudar. Porque, como a gente trabalha no modelo ágil, é barato arrumar, porque a gente vai pegar o problema cedo, entendeu? E tudo bem, então a gente vai trabalhar com arquitetura evolutiva, né vai permitir construir só ao longo do tempo. Então, o modelo tradicional e o modelo ágil, eles são fundamentalmente diferentes também, né em tudo, eles são fundamentalmente diferentes. A única coisa parecida é que existe uma análise do problema que vai gerar algumas, alguns outputs arquiteturais. Mas basicamente termina aí, entendeu? O processo todo é diferente, a maneira com que você comunica essas saídas elas são diferentes. O envolvimento da pessoa que está trabalhando com arquitetura é diferente. É tudo muito diferente, entendeu? O, o, não existe um time de arquitetura incorporado numa empresa ágil. O que você vai ter são as pessoas que assumem o papel de arquitetas é, é, se reunindo para discutir temas que são importantes para elas. Então, por, é, por exemplo, na Lambda a gente tem o um time de não tem um time de UX, a gente tem as pessoas de UX que estão cada uma num projeto diferente não tem um time de UX, tem pessoas de UX, e elas se reúnem para trocar informações. Elas criam Legal. um corpo de conhecimento. E a de arquitetura não é diferente. Você tem um, um time de pessoas que estão alocadas em projeto, que estão resolvendo problemas é, que é, são semelhantes né, assim, no, no seu alto nível, e elas se reúnem para discutir essas coisas. Puts, é, porque elas precisam ter... Pessoas do mesmo nível de experiência que estão resolvendo o mesmo tipo de problema para trocar informação. E às vezes trocar com o time não é suficiente. Exato. Às vezes não é. Então elas vão levar aquilo para um outro fórum e ter uma discussão mais adequada para aquele problema que elas estão tendo. Putz, resolvi... encontrei uma discussão arquitetural aqui que eu não sei resolver. Mas talvez as outras pessoas que trabalham com arquitetura na empresa tenham uma experiência complementar a mim e vão me ajudar. Então não existe o time de arquitetura existem pessoas da empresa que têm uma experiência maior, que trabalham mais com arquitetura e que criam, incorporam um, um, um corpo que discute arquitetura com uma frequência maior, entendeu? Essas pessoas, por causa da sua experiência e por resolver problemas mais complexos, normalmente costumam ganhar um pouco mais, porque são pessoas mais experientes. Experiência no nosso mercado, ainda bem, ela vale dinheiro, né? Com então é, então essas pessoas costumam ganhar um pouco mais também, né? É, porque, no, e, e mais que uma pessoa que é desenvolvedora sênior, não necessariamente, né? Às vezes elas ganham no mesmo patamar porque as duas têm o mesmo experiência, só que uma trabalha numa frente de implementação, ajudando o time, liderando, habilitando um time de entrega, e a outra trabalha numa outra frente, e elas estão, às vezes no mesmo nível de experiência e, e entregando no mesmo da mesma forma, só que em áreas diferentes. Né? Então, a experiência é valorizada na nossa área, tem que ser remunerada, né? mas não torna ninguém melhor do que ninguém. Então, isso é uma diferença muito comum também em empresas mais tradicionais que não entendem agilidade muito bem, que ainda estão no processo de aprendizagem. Elas costumam ter um time de arquitetura. Né? É, é, onde empresas mais ágeis, elas terão pessoas de arquitetura distribuídas entre, entre times de, de entrega e aí essas pessoas incorporam uma, um grupo de arquitetura que discute com mais frequência, e com muita frequência também esses grupos de arquitetura estão abertos para os outros, as outras pessoas de dev participarem. Só que é pedido que as pessoas que são ainda um pouco inexperientes com arquitetura ouçam mais o que falem, né? Porque senão a gente vai ficar dando voltas porque as pessoas menos experientes estão toda hora é, tirando dúvidas básicas, e às vezes aquele não é o local. local Ou querendo colocar porque a Netflix coloca, né? É, Pô, exatamente. É novo, exatamente. É então. É, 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 e essa também é uma excelente forma de você criar novas pessoas arquitetas na sua empresa. É, Porque verdade. senão você vai ficar toda hora. Você vai pegar uma pessoa que nunca trabalhou com arquitetura, vai meter no suposto time de arquitetura, ou vai dar um trabalho de arquitetura para ela, ela nunca fez isso, e ela vai cometer um monte de enganos, entendeu? Ela precisa de apoio. Então, como é que você vai preparar essa pessoa que quer trabalhar com isso? se aproxima ela das pessoas que trabalham com isso. É, ela, ela pode se aproximar, porque essas pessoas não são inalcançáveis, elas não estão um fórum isolado, elas estão participando de um fórum que é aberto, que você também pode participar, mas que exige que pessoas que você seja apropriado naquele fórum. Então, nenhum se você tá deveria, indo... né, Giovanni? nenhum, né? Nem tudo bem que tem alguns que são estratégicos e tudo mais que é autogestão que vai olhar e não tem jeito, mas eu acho que, em geral, quanto mais aberto, mais transparente, mais todo mundo poder participar de tudo, né? Você trabalha Sim. o ownership das pessoas, né? O senso Sim. de ownership. É, agora, você imagina eu e participar de uma discussão com as pessoas de UX da Lambda 3. Eu não vou entender o que eles estão falando. Eu não tenho a técnica que eles têm, a habilidade, a experiência, a vivência que eles têm nessa. lidando com os problemas que uma área de UX, né, que uma pessoa de UX lida se eu entrar nesse time eu vou toda hora ficar perguntando coisas básicas entendeu e a reunião do time não vai andar né então como que, que é apropriado se eu quero aprofundar em UX eu participo da eu posso ir na reunião deles só que eu vou ficar quieto a maior parte do tempo eu vou ficar ouvindo e vou ficar anotando Putz, falaram um negócio que eu não conheço e quando eu terminar eu vou pedir para alguém me ajudar de repente me mentorar né oi pessoa X você pode me explicar o que que foi isso eu não entendi você pode me mentorar me direcionar a leituras para que eu possa estar tá... Ter mais conhecimento nessa próxima reunião. Então, o processo na arquitetura é parecido. Qual que é o problema? O problema é que, é, às vezes, as pessoas não sabem, não sabem lidar com isso, É porque é, você tem, às vezes, uma, uma precarização da arquitetura. Porque a pessoa ela é dev e ela acha que, se ela é dev, ela sabe trabalhar na arquitetura. E isso nem sempre é verdade. Não, é. não é. Eu acho é, que na maioria das é. vezes não é verdade, né? Não é? Mas assim, é porque toda pessoa que é dev, se ela está num projeto sem o apoio de pessoas arquitetas, ela está trabalhando com arquitetura também. Tá, ela tá. só não sabe disso. Então, Exato. toda pessoa que é dev, ela tem alguma experiência com arquitetura, né? E aí isso é, isso é dá às vezes a, a falsa impressão de que ela está habilitada a ter aquela conversa no mesmo nível com quem fa faz isso há muito mais tempo, com quem já aprofundou um pouco mais, né? Então é uma questão de setar a expectativa também e dar a direção para essa pessoa poder chegar Sim. lá, né? E ela entender que ela está ela tá em processo de aprendizagem, que ela pode chegar lá e só que é uma jornada, né? E existe diferença entre você trabalhar implementando arquitetura é, ou trabalhar implementando e, e sem se preocupar com a arquitetura e pensar a arquitetura, planejar a arquitetura, são processos diferentes, né? E um não te Sim. abrita para o outro. Né? É dos dois dos dois lados. Né? Eu costumo até é, brincar, né? Ou explicar quando me pergunta, falo: poxa, é, precisa ter um arquiteto no, no no processo, né, de construção de software. Eu falo o seguinte, cara, para desenvolver, fundamental que você precisa de um usuário e de um desenvolvedor, certo? Se você tiver Sim. usuários e desenvolvedores, vai sair de qualquer, vai você vai conseguir entregar. Quanto mais chapéuzinho você coloca aqui no meio independente de ser executado por alguém da equipe ou de ter uma pessoa que faz aquilo mas tendo ciência tendo aptidão para fazer aquilo, por exemplo é, regra de negócio, entendimento de negócio entrar mais a fundo esses caras têm uma expertise é, não só no negócio mesmo propriamente dito, mas em extraído usuário né o que o usuário as perguntas mais capciosas de repente daquele mundo né daquele mercado, para trazer para engenharia, para trazer para o desenvolvimento, para construção. E a mesma coisa, poxa, precisa ter um cara de qualidade? Cara, se você colocar um cara de qualidade, ele vai perguntar um monte de coisa e você vai ter mais qualidade. Precisa do arquiteto. Se você colocar o um arquiteto, você vai ter longevidade maior, uma aderência maior com, com a estratégia da companhia e tudo mais, né? Desde que seja feito direito também esse trabalho. Se for só <laughs> li um livro e quero aplicar tudo que tem no livro. É, também não é fazer bem feito, né? Realmente você precisa ter o cara que sabe entender os, quais são os requisitos que ele precisa considerar, né? O que, que impacta no desenho, o que, que impacta nas definições de arquitetura de né, em geral, né? De tecnologia, de as camadas que você vai aplicar, enfim. É, eu acho que é um pouquinho por aí, né? Você dois papéis desenvolvimento e usuário. você precisa disso para entregar <laughs> em cima disso tudo que você coloca você vai enriquecendo o produto né você vai melhorando o produto sem dúvida concordo é, é, é que é, é, você fala assim é, um deve um usuário <laughs> um projeto <laughs> muito é simples expressão. Né? é você mas tá você está num projeto muito simples né exato quanto que um projeto mais complexo ele acaba não podendo prescindir de outros papéis você não faz um projeto de microserviço, por exemplo, sem uma pessoa com background de arquitetura, a não sei que você queira realmente ter muitos problemas, né? é... É não faz, mas vai ter problema, vai demorar vai ter mais. Vai problemas. exato. Exatamente. exatamente. Eu tenho aprendido, né, com as pessoas de UX da Lambda3, que a gente não, é, é, o papel, esse papel é extremamente importante, né? Então a gente tem colocado pessoas de experiência do usuário em praticamente todo o projeto que a gente vai entregar. Entendeu? E a gente, se o, se o cliente fala que ele não quer, a gente vai explicar para ele quais são os, os prós e os contras de ter ou não ter essa pessoa presente, entendeu? Então é exatamente isso. Projetos mais complexos vão se beneficiar mais de pessoas mais especializadas. Né? Exato. É, do mais simples ao mais complexo. Se você tira o, o chapéuzinho ali, você vai perder alguma coisa, né? Tudo Sim. tem os prós e os contras, né, Giovanni? Se colocou um é chapéu, aí. vai custar mais caro, enfim. É isso aí, é isso. mas tem os, os grandes ganhos aí, né? Olá, próximo, próximo tema é as dificuldades, né? Quais são as maiores dificuldades que um arquiteto tem no modelo ágil, Giovanni? Eu acho que assim eu, não é o não é um modelo que impõe os desafios, entendeu? É, eu acho que é, é o, o processo natural de desenvolvimento de software ele vai impor desafios, tá? Eu acho que a maior dificuldade de todas, é, do, no processo de, de de, de onde você tem uma pessoa trabalhando arquitetura com um time de implementação é comunicação, né? é, Como que eu comunico é, a direção que a gente está indo, a direção arquitetural que a gente tá, tá, que a gente escolheu, né? E como que eu permito que pessoas que vão chegar, quando eu nem tiver mais aqui, é, entendam o que a gente quis comunicar, entendeu? É, eu acho que. É, e aí, a gente está basicamente falando de documentação. Eu acho é, que é muito difícil você comunicar sem pessoas. né? Então, você escreveu um documento é, estático, e aí vamos dizer que o projeto terminou e todo mundo foi embora, e amanhã, sai daqui a um mês, alguém tem que dar uma manutenção naquilo, e a pessoa pega os documentos para ler, sem ela conversar com ninguém que participou daquele projeto. Aquilo vai ser insuficiente, ela vai acabar nunca, ela, ela nunca vai ter uma visão completa da, da, do porquê que as pessoas tomaram aquelas decisões de. É, é, por mais que você se escrever demais, aí que a pessoa não vai ler mesmo. Não, não vai ver para a gaveta, né? É, exatamente. Então você tem que tentar ser objetivo, né? E aí é, não vai ser suficiente, entendeu? Então o processo de comunicação ele é muito difícil, eu acho. É, então você tem até escolher instrumentos que sejam eficientes para fazer essa comunicação, isso vai ajudar muito nesse problema, na resolução desse problema, tá? E aí é aquilo que eu falei, documentação tem que ser mantida atualizada, né? Então eu eu diria o seguinte, o mínimo de documentação que você puder fazer, que possa fazer com ela comunicação, e se você puder usar meios mais ricos para documentar, isso seria melhor. Então por exemplo Fazer um vídeo explicando por que aquele software foi. Porque foram tomadas aquelas decisões arquiteturais para aquele software. Entendeu? E explicar e falar, ó, por exemplo, olha esse pedaço aqui. Aí abre o código, mostra, ou pega o diagrama. Talvez esse pedaço aqui é por causa daquela questão ali e tal. E fazer. Entendeu? Aí pelo menos, quando o projeto é, é, concluir, é entregar e tal, e o time for debandado. É, você tem como voltar naquela. Porque as pessoas saem da empresa também, né, Carlos? Saem, é, mudam então, assim. Como é que as pessoas que de repente caíram no projeto, depois que as pessoas já saíram, como é que elas entram em contato com aquele conhecimento, entendeu? Então bus buscar criar formatos de comunicação mais ricos seria legal. Entendeu? É, outro desafio muito grande que eu vejo, e que eu vejo as empresas falhando muito, é simplicidade, é remover a complexidade desnecessária. Entendeu? É, parece que alguns, algumas pessoas que trabalham com arquitetura precisam mostrar serviço, e para elas mostrar serviço é, mostrar, é montar arquiteturas complexas. Por exemplo, é, é, sofrem do que eu chamo de paternite, né que é ela quer implementar padrões em tudo, né? é, em tudo que ela faz. Então, tudo tem que ter um milhão de padrões. Parece que a, a pessoa leu o livro do Gang of Four, ou aquele. Patterns of Enterprise é, é, Applications lá do Fowler e, e elas querem implementar o, o livro inteiro, entendeu? E, e isso é, causa aplicações problemáticas, complexidade desnecessária. E complexidade é custo, né? Então, você fa fazer o desenho mais leve que funciona, né? normalmente é a melhor decisão. Às vezes você precisa tornar um pouquinho mais complexo para permitir alguma flexibilidade porque você tem uma expectativa futura de evolução e tal e aí você acaba colocando alguma alguma direção ali que vai te permitir crescer depois uma direção que você já está prevendo que o negócio já, já pediu e tudo mais né mas dentro das suas restrições o mais simples possível o mais simples possível então os porquês né se você vai, vai colocar complexidade por que que está colocando esse componente, né? Você está colocando uma fila, cara. Você vai colocar fila para todo o teu né, projeto é. microcomponentizado? Não, cara. Coloca. Cara, eu já vi pessoal colocando command Query Separation para CRUDE, aplicação que basicamente é crude. É entendeu? É, eu já vi pessoal colocando é, é, passagem de mensagens com objetos serializados, entendeu? Utilizando uma, uma aplicação simples, sabe? De line of business, sem grandes demandas de, de escalabilidade, sabe? Sem grandes. É, assim eu acho que assim a ideia, de, a ideia de uma aplicação baseada em domain driven design quando a gente está falando do monolito tá baseada Sim. com ideias de domain driven design que não precisa implementar tudo do domain driven design claro né? que não exato é, e com, com focado em orientação objeto entendeu é, é o básico para permitir uma compreensão do software software tem que ser lido né tem que ser fácil ler. E aí eu tô. Lógico que eu não estou falando de um software que tem uma demanda de alto desempenho. Um software que tem uma demanda de alto desempenho, ele nunca vai ser muito bonito, nunca vai ser muito fácil de ler. Né? Mas a típica aplicação de negócios, ela tem que ser fácil de ler. Ela tem que ser fácil de compreender. Né? Para mim, eu tenho um teste muito simples, tá? E aí quando eu tô falando de back-end, não tô nem pensando de front-end aqui, tá? Mas típica aplicação de API, que vai falar com front-end Angular, alguma coisa assim. É... Se para fazer uma nova, um novo cadastro você tem que pegar e implementar 12, 15 arquivos, arquivos, tá? Então é, uma, uma aplicação de. Um arquivo que é de serviço, um arquivo que é o atividade, outro arquivo que é de acesso a dados, outro arquivo de. É. E eu, e eu não estou nem falando dos testes, entendeu? Tá errado, tá errado. Entendeu? Tá muito complexo, entendeu? Vamos ser objetivos. Né? É, é, então, a menor complexidade que você puder. O pessoal lê lá o livro de Domain Driven Design, quer colocar camada de aplicação em tudo, né? Não entendeu para que, que serve a camada de aplicação? Né? O Evans fala, ele explica para que que serve. E em vários contextos ela é absolutamente desnecessária. E quando você coloca ela lá, ela está acrescentando custo, entendeu? É tempo de desenvolvimento, é tempo de manutenção futuro, é tempo de compreensão do software. Entendeu? Então, é desnecessário. Muitas vezes você não precisa daquela camada. Né? É, então, o que, que é o mais objetivo, o mais simples que funciona, certo? Que vai tornar o projeto sustentável no longo prazo, a manutenção vai ser barata no longo prazo. Não me interessa um software com um monte de padrões lindos, caro para manter. Exato. Se ele pudesse ser mais barato, eu preferia um <laughs> com menos padrões lindos, mais barato de manter, entendeu? É, eu acho que é importante quem, quem está assistindo a gente nesse momento entender que padrões de projeto, padrões de arquitetura, qualquer tipo de padrão, né, ele tem um propósito, ele resolve um problema. Se você for olhar a especificação dele, ele tem a motivação, né? Por que, que ele foi criado? Então, não basta você aplicar o padrão, é importante você entender a motivação, por que as dores que ele resolve e os problemas que ele traz também, né? Com base em tudo isso, você olha para os seus requisitos. faz sentido ele está resolvendo realmente um problema ou ele está trazendo um problema maior do que o que ele resolve? É isso que o Giovanni falou. Sem, sem essa análise, um abraço, né? Não, não vale a pena colocar padrão à torta direita, né? Problema problema ele tem, que ter uma, ele tem que ter alguma coisa demandando o padrão tem que ter alguma coisa demandando ele. Exato, né? é... E, normalmente, quando você vai começar a escrever a aplicação, a demanda por padrões vai ser muito alta, porque você não tem código nenhum ainda. Mas, conforme você vai resolvendo os problemas, aí você fala bom, cheguei num ponto onde eu não preciso de mais, né? O problema é que a gente lê livros e sai da faculdade e tal, com aquela ideia, não, orientação objeto, eu preciso, eu preciso modelar o mundo na orientação objeto e tal, e aí cria uma hierarquia gigantesca que muitas vezes é desnecessária, entendeu? É... é... Hoje em dia, com a questão de microserviços, o pessoal quer usar microserviços para tudo e cria uma arquitetura muito complexa, causa um monte de problema. Estou cansado de ver empresas implementando microserviços e aí faz um 10 serviços que um que chama o outro de forma chama linear, <laughs> chamada direta, sem fila nenhuma no Nossa. meio. E aí você perde todos os benefícios de uma aplicação de microserviços porque a pessoa não entendeu, porque dá trabalho montar uma aplicação de microserviços com um monte de fila no meio. Eu entendo isso também, mas você tem que entender por que você faria aquilo ou não faria. É muito complexo, entendeu? Então e até por que adotar microserviços, né, Giovanni? Pode ser sim, que exatamente. o seu caminho não seja esse. É microserviço é assim, eu costumo brincar que é diagnóstico por exclusão, entendeu? É tipo eu tentei toda, eu, eu tentei, eu tentei modelar a aplicação de todas as outras formas e nenhuma encaixou. A única que realmente está fazendo sentido é microserviços então eu vou fazer microserviço. Se eu conseguir fazer uma outra, um outro modelo que não funciona que não vai ser microserviço que funciona e atende, eu prefiro ele porque é mais barato é mais rápido dá menos trabalho dá menos custo microserviço é uma solução caríssima em Exato. todos os aspectos que você observa. Então é, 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 e às vezes você precisa e quando você precisa aí não tem outra opção você vai ter que fazer, né? Mas assim é, é, eu diria que os desafios, cara, é, é, são, são esses, é comunicação e simplicidade, entendeu? É, é, e, e aí, assim, é, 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 na, na comunicação eu coloco também a comunicação com o time, né? E atender a menor demanda é, necessária. E aí, quando a gente está falando é, disso aí, normalmente você vai ter um problema, né? As empresas estão passando nesse momento é, por uma assim, a gente sofre do um problema é, é, grave de necessidade de novidades, né? Aonde é o gerente não é promovido se ele não faz microserviços, né? Ou se ele não tem squads, né? Ou se ele não tem uma, se ele não faz devops, né? E DevOps, tem fazer, né? devops tem que fazer sempre, né? Mas squads e microserviços <laughs> devops direito, né? Não botar um CCI esse dia ali e dizer é, que tá fazendo devops, né? É, devops é importante. Né? Então isso aí, tem que fazer mesmo. Mas o o, o tem que tomar cuidado com esses hype's de mercado, né, aonde não a gente tem que fazer isso porque ele é importante. Então esse é um outro desafio que a pessoa que trabalha com arquitetura hoje tem que lidar. Né? E não é só a pessoa que trabalha com agilidade, não é, com qualquer pessoa que trabalha com arquitetura, que é a, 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 ter coragem de vir e falar, cara, nós não vamos fazer microserviços aqui porque não precisa, entendeu? A gente vai fazer um monolito, faz mais sentido, vai andar mais rápido, vai entregar melhor, entendeu? Então é, é... Esses desafios são complexos, né? E, só, ó, e tem... é, só, só um pequeno parênteses no que você falou aí. Eu lembro, é, acho que um dos primeiros é, projetos com, com microservices aqui no, no, no Brasil, pelo menos do que eu lembro de discussões assim é, foi um dos que eu idealizei. Inclusive, assim, foi engraçado que foi muito difícil convencer as pessoas a, a adotar microservices naquela época só para você ter uma ideia Node estava engatinhando cara o Express acho que tinha 46 ks eu lembro que o microserviço com Express ali dava tipo 70 k o microserviço com Express eu falava não cara isso aqui é futuro isso aqui e é tal e a gente implementou essa aplicação usando IES, cara era em, em .NET não tinha Core ainda era full né a gente fez implementando com IS, cara, é, IS, né, sendo o barramento de serviço nosso, em .NET. E foi engraçado que foi uma resistência danada assim de todo mundo, foi muito difícil. Hoje em dia é o contrário, né? É o contrário. Então, na moda é que é difícil de você falar, não, vamos fazer um, sei lá, monolito. Ou uma aplicação DDD mesmo. Se você for aplicar by the book direitinho mesmo, né, desde a abordagem, o plano de comunicação. A segmentação em domínios, né? O pensamento em, em, em criar essas visões, eu não tô nem falando de desenhar mesmo, mas de segmentar, de modelar direitinho o DDD, né? É, é, cara, é um desafio que não fica um pouco esquisito se você for pensar no DDD na sua totalidade para microservices. Funciona, mas é, é um pouquinho esquisito, né? Sim, e, e eu, eu pensei numa outra questão que eu tenho visto muito ultimamente esses dias que é um outro desafio. Que é a de você não alienar as pessoas que trabalham com desenvolvimento de software. Uhum. É, a gente tem visto, eu tenho visto com frequência, é, empresas aonde elas tratam os times de implementação como é, incapazes. aonde né? é, por fazer isso, eles fazem é, frameworks e processos de DevOps e tal, que são extremamente engessados e impedem o time de é, evoluir, né? de entregar. Então, é, isso é muito problemático. Uhum. Então, é, por exemplo, você vê, eu já vi lugares aonde para você fazer o um pipeline ficou tão complexo que ninguém mais entende direito como é que as coisas estão se encaixando. Entendeu? Ah, mas eu, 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 eu precisaria fazer, por exemplo, eu vi recentemente uma dessas. Eu precisaria fazer uma uma imagem de um container um pouco mais otimizada. Não, não dá para fazer. Não dá pra fazer a imagem de container com tal tecnologia ela tem que ser feita desse jeito mas por quê não porque foi montado na arquitetura da empresa um processo aonde o desenvolvedor o time de desenvolvimento não, não não monta o container ele é, o container é montado pro time por um processo externo que o time não tem acesso então o time foi alienado do processo de definição do container né é... E aí, isso é um problema grave. Isso vai contra a ideia de DevOps, né? Porque Total. o container, o container é exatamente a ideia de aproximar DevOps, né? O container é uma é uma das dos maiores é, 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 exemplos de como você aproxima DevOps, né? É um dos maiores responsáveis por isso, né? É, é muito legal o time de DevOps poderem montar uma imagem de um container juntos, porque eles vão trazer demandas de Dev e de Ops nessa Resgate. conversa. Né? Então isso é muito legal. E aí, nessa empresa não podia fazer isso. E aí a gente queria pegar e otimizar a imagem, tornar ela menor. E aí, nessa otimização, ela ficaria mais da metade do tamanho a menos. Isso é muito importante, né? E a aplicação, ela ia ter menos código presente, porque ela ia estar compilada otimizada. E não tinha como fazer. Não tinha como fazer porque o time foi alienado desse processo. E aí, qual é o problema? Então, tá bom, não vamos fazer, vamos fazer do jeito que vocês estão, montaram, que vocês é, padronizaram, tudo bem. E como é que faz? E, cara, uma dificuldade, entendeu? Porque ficou tão complexo é, o processo de montagem dessa imagem, que ninguém sabe explicar pra gente. Não, peraí que eu vou chamar a pessoa do time de infra, não, peraí que a tal pessoa de arquitetura sabe. Não, peraí que teve um dev que ele já fez. A própria, o nosso próprio cliente ele tinha dificuldade de explicar como fazer aquilo, entendeu? E o que, que acontece? Isso acabava atrasando o projeto, porque você tem que fazer um monte de reunião para montar um container, cara, para montar imagem de um container, entendeu? Nossa, é, eu já vi casos, por exemplo, aonde o um cliente montou um framework corporativo que, por exemplo, dava acesso ao banco de dados, né? E... O, o time de desenvolvedor precisava resolver um problema no acesso ao banco de dados que o framework não permitia resolver. Cara, era um inferno, porque eles não conseguiam trabalhar, entendeu? E aí que que, que eu já vi fazer, tá? Eu já vi isso acontecer mais de uma vez. É muito comum esse framework de acesso ao banco de dados, né? É, teve um caso que eu vi aonde o time ele bypassou o framework, entendeu? Tinha coisas que ele fazia pelo framework, tinha coisas que ele fazia sem o framework, né? e teve outra que o time não conseguiu fazer e aí teve que é, usar o framework e acabou ficou muito mais fazendo muito mais consultas no banco ficou muito mais lento ficou muito pior entendeu porque não hum. tinha essa outra opção né? eu já vi eu já vi empresa onde os criaram, os caras criaram um framework de segurança de strings de conexão cara a hora que chegou na minha mão a hora que chegou na minha mão esse negócio é, eu quebrei em quatro horas eu quebrei a segurança Entendeu? É, isso já faz bastante tempo, tá? Mas basicamente o que eu fiz foi eu descompilei a DLL que eles me entregaram e eu descobri todos os segredos e é, consegui acessar os, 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 os secrets de produção, etc. Né? E a resposta que eu recebi da empresa foi: não falar mais sobre isso, porque ninguém mais sabe disso, que então nós vamos manter aqui do jeito que tá. Caramba! <laughs> é, e essa empresa era uma multinacional. É, lógico que eu não vou dar mais detalhes do que isso, mas não, era uma eu, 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 multinacional eu, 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 eu. que era auditada, inclusive, porque tinha ações em bolsa, então até ela, ela passava por um processo anual de auditoria e ninguém nunca tinha visto, nem a auditoria nunca tinha encontrado o problema que eu encontrei em quatro horas. Entendeu? Então, assim, é, esses frameworks corporativos costumam ter muito problema. Né? Então, tem que tomar muito cuidado. Qual é a base da ideia de um framework? Ele é extensível. Ele habilita um time. Exato. Os não são feitos para limitar. Eles são feitos para habilitar. Né? Então, a gente vai empurrar um time na direção que a gente quer ir. Não para impedir eles de trabalharem, mas para ajudá-los. Entendeu? É um acelerador, então, tenho... né, Giovanni? É um acelerador. É um... E se você não conseguir usar, se tem alguma coisa que o meu framework não consegue resolver, está aqui o jeito padrão da, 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 do ambiente que eu estou. Então, se eu estou trabalhando com Node... Está aqui o código do framework para você utilizar, e se não der, você tem, você ainda pode usar o Node. É as APIs do Node para resolver, certo? E aí você me conta, ó, oh, o teu framework não resolveu esse problema aqui, eu estou fazendo desse jeito, mas ele não resolve esse problema aqui, aí a gente vai lá e arruma. Evolui, Boa. te entrega, Exato. mas o seu software não parou por causa disso, você conseguiu trabalhar. Porque ele é uma, ele foi, ele pode ser extensível, né? eu, eu, eu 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 te dei a opção de fazer desse jeito. Não foi suficiente, você conseguiu estender? E fazer do seu jeito, certo? Ele é extensível. Agora, se você me deu um monte de bibliotecas e não um framework, se você me deu bibliotecas, bibliotecas não são extensíveis. Né? Bibliotecas são pontos de entrada que vão. É uma API, né? Eu tenho uma chamada, ela me retorna um valor. É isso que Exato. eu vou fazer. Isso não necessariamente é extensível. Né? Então, é, é isso não me resolve, isso não, é extensível, isso não vai permitir que eu, que eu cresça com o framework. Isso vai me colocar no trilho. Se você está me colocando num trilho, você está errando. Né? Você tem que me dar direções, entendeu? opções. Né? E se essa direção não resolve, eu posso pegar a sua ideia e crescer com ela. E ir numa outra direção, e aí eu te comunico e a gente cresce juntos. Certo? Exato. E essa é uma outra questão. Times que estão montando esses frameworks, eles têm que estar incorporados. Certo? Isso quer dizer que, se o framework tem um bug, tem um problema de segurança, ele tem uma. uma... Ele está impedindo um time de trabalhar, o time tem que resolver aquele problema. Eu já vi em lugares onde, não, é, o time não está disponível porque ele está fazendo outra coisa. Não, então você, então você não devia nem ter feito o framework. Entendeu? Se o time não está disponível para resolver o problema que ele criou, então ele não devia ter criado o problema. Entendeu? Então isso é, isso é um desafio constante na arquitetura de software, é, seja ágil ou não ágil também. Por isso que eu te falei que os desafios é. de arquitetura de software. Eles não estão na agilidade. Eles estão no trabalho em si. Entendeu? É, e aí a gente está falando de framework e tudo mais, né? É, quando a gente fala isso na aplicação para um time, se, uma, se, o time, se o, a pessoa que está trabalhando na arquitetura monta uma estrutura ali e aquilo não está funcionando, a função dela, daquele time, não é falar, não, você faz do meu jeito, não você não faz. A função dela é: nós vamos, nós vamos nessa direção, e se não funcionar. É, a gente tem outra direção que a gente pode ir, ou a gente conversa e a gente faz a direção nova juntos, entendeu? Mais uma vez, não é limitar, é habilitar. Entendeu? Exato. Top, é, top. De cara. É essa ideia. é a ideia. O que eu complementaria, que eu acho que eu já vi bastante, a gente falou, na verdade, disso, né? Mas eu acho que é, no mundo ágil, né, a, as pessoas têm, têm uma visão de que. Não se deve documentar, né? Documentação é perda de tempo. E poxa, um dos papéis do arquiteto é criar visões, não necessariamente desenhos e documentos. Afinal de contas, se você só fizer documentos e desenhos, é para gaveta, ninguém vai usar, né? Mas a, a, a questão de criar as visões, de ter um tempo para você para arquitetar mesmo, né? Para pensar nos pontos que você precisa pensar perguntar as coisas que você precisa perguntar, conversar com as pessoas que você precisa conversar para conseguir fazer uma definição, né? Não adianta você simplesmente falar, ah, eu vou isso não é arquitetura, né? Chegar e falar não, eu vou colocar aqui DDD para tudo ou microserviços para tudo, já sair colocando ali uma receita de bolo para implementar um software, né? Isso definitivamente acaba não sendo arquitetura, é uma receita de bolo, né? Tudo bem, de repente uma arquitetura pronta, mas é, que problemas ela está resolvendo, né? Você não está exercendo o papel que o arquiteto realmente deveria exercer, né? Então, eu diria que, assim, na minha visão, né, um dos grandes problemas é, é você conseguir conseguir tempo, né, no, no mundo do modelo age, né? É, conseguir que a sua tarefa ali de arquitetura, de definição, de alinhamento com as outras pessoas, para conseguir sair do outro lado com um desenho realmente efetivo. É, se justifique, né? Conseguir colocar esse post ali, nesse né? Esse card ali de arquitetura, eu acho que isso é importante. E eu tem toda razão dificuldade. Você tem eu toda razão. É comum mesmo que é, é, os times ágeis tenham reclamem sobre documentação. Você tem toda a razão, isso é um desafio mesmo. Eu já vi lugares onde a gente teve que conversar, momentos, onde eu tive que conversar e falar, cara, a gente precisa desenhar isso aqui. Porque senão a gente não vai entender. Esse processo é muito complexo e não adianta só ler o código, o código não comunica tudo nesse caso. Uhum. Entendeu? Então eu concordo com você. É um problema mesmo e, e costuma ser um problema pior em é, timizagens, aonde os timizagens muitas vezes erroneamente têm essa concepção incorreta de que documentação é totalmente desnecessária. né Então é, concordo, estamos juntos. Você, tá, você tem toda a razão. É, isso é um problema e é um desafio. E é um problema de compreensão até do que, que significa o modelo ágil, né? Exato. Infelizmente, né? É, tudo tá normal, né? Modelo. As pessoas estão aprendendo, né? Exato. Normal. Olá, a próxima pergunta é: modelo de times, né? Onde você tem um time de arquitetura? Funciona com agilidade, Giovanni? Ou esse é modelo que, para agilidade, não funciona? Só naqueles modelos mais tradicionais que bancos adotam, né? Onde a gente vê bastante ali um time de arquitetura, hoje em dia até squads de arquitetura. Funciona ou não funciona? Não, eu acho que não funciona. Não funciona em nenhum lugar. Eu acho que você. Olha só, as pessoas que trabalham com arquitetura são as guardiães da visão. Da, né? A visão arquitetural do projeto. Né? É, eu acho que é, times de arquitetura, como eu falei mais cedo, eles são compostos de pessoas que estão atuando em projetos. Né? E que estão em conjunto guardando essa visão. É, então eu acho que é, o, o time, você pode, se você quiser ter um time, ele não é um time que só faz isso, ele é um time de pessoas que estão atuando em projeto e que se reúnem para discutir arquitetura. tá é, Elas estão no dia a dia de projetos. Tá? Eu não gosto nem um pouco da ideia de um time de arquitetura isolado que não atua em projetos. Que é o que quando a gente fala de arquitetura normalmente é isso que a gente tá falando, né? É um time que não tá atuando em projetos, né? É, não acho que isso seja uma boa ideia. O time de arquitetura fica alienado, desconectado com as necessidades dos times de implementação, entendeu? Você fala é... especificamente de, de não, não pertencer ao dia a dia, né? De não entender o dia a dia. É, você tá falando mais assim, por exemplo, de, do, do, do time de arquitetura fazer desenhos e padrões ali sem conhecer o projeto, sem conhecer contexto, é mais sem, menos... sem estar no dia a dia de projeto, entendeu? Entendi. Eu acho que é como eu te falei, as pessoas que trabalham com arquitetura têm que atuar em projeto, inclusive codificar é, um pouco, né? É, essas pessoas não estão alienadas às necessidades do projeto e dos times que elas estão, e estão habilitadas a discutir questões arquiteturais com outras pessoas que estão lidando com outros problemas em outros times. Né? E aí, se você quiser, ah, mas aí como é que eu vou discutir a arquitetura num nível mais alto? Né? É, aí você pode fazer um processo de scrum de scrums. Né? Então onde você vai levando isso mais para cima, certo? É, o, o que não dá é que assim quando você vai criando esses níveis, né? então tem essas pessoas que estão nos times, tem as pessoas que estão nos times e estão num outro nível que estão num outro nível. Você tem que tomar cuidado, porque se, tem, se você começa a chegar em níveis onde as pessoas não estão participando de projeto, essas pessoas começam a tomar decisões e se aliena, é, que estão alienadas da realidade. Entendeu? Uhum. Então, é importante também que alguém tenha a visão da arquitetura corporativa da empresa. Né? É, essa visão da arquitetura corporativa, muitas vezes, ela não está codando. Só que, nesse caso, essa pessoa, que normalmente é o arquiteto corporativo, ela tem que tá, estar confiar e ouvir profundamente o que as pessoas que estão atuando em projetos estão fazendo e nunca em nenhum cenário passar por cima de uma negativa impor algo entendeu assim ela é ela está é basicamente liderando um processo muito maior com as pessoas que estão na frente de batalha entendeu então é, é, é... ela deveria estar na frente de batalha também né mesmo essa visão corporativa pô tá fazendo um alinhamento estratégico né do que é já já tá no nível estratégico o problema é que quando você fala de grandes bancos os... pensa nos maiores bancos brasileiros né uhum. a gente tá falando de que onde cada um desses bancos ele é na verdade várias empresas né Exato. Ele não é uma empresa então você fala assim não agora nós vamos adotar tal banco de dados ou tal barramento Nossa. ou tal é um plataforma inferno. seria muito difícil Exato. entendeu o problema é que esses bancos também têm legados muito antigos, e aí a gente está falando de um, de um problema muito maior. Né? E, da, e basicamente cada uma dessas empresas, elas funcionam isoladas umas das outras, né? é, que tem dentro desses bancos, né? eles não são uma empresa só. Então aí nesse caso, você não tem opção senão ir subindo um pouquinho mais a, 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 a conversa de nível. Onde você vai chegar num patamar onde essas pessoas não estão no código, não tem como elas estarem. Porque elas estão discutindo questões de mais alto nível. E elas dificilmente vão conseguir padronizar nada. Porque, como eu falei, são várias empresas em uma. Né? Exato. Então, assim, é, é, dentro dessas organizações que tem dentro desses grandes bancos, aí talvez dentro daquele, daquela grande unidade, você consiga montar direções e dar padrões e dar de, de, guias. E aí isso tem que ser feito em conjunto com as pessoas que estão na frente de batalha, que estão codando, que estão participando. Né? O que eu tenho visto normalmente é, é Essas empresas elas estão tão complexas e estão, tão, com, é, estão com tantos problemas de comunicação, etc., que elas não conseguem fazer isso. E a solução delas é montar muitos níveis hierárquicos de tomada de decisão. Né? E quando eu falo hierárquico, não é superior é, direto, né? mas são níveis de tomada de decisão. Entendeu? E é muito comum que a tomada de decisão seja feita, inclusive, por pessoas que não são técnicas entendeu o que causa uma série de outros problemas né Sim, quando pessoas certeza. que não são técnicas tomam decisões técnicas é. batata você vai ter problema e é, é a mesma tipo coisa que você dá uma decisão funcional para um cara técnico exatamente isso vai gerar um problema é, que muitas vezes nem vai ficar na mão da pessoa que tomou a decisão vai ficar na mão das pessoas que são técnicas né mas mesmo assim ela, ela tem autonomia né para tomar essa decisão então esse Sim. é um problema gravíssimo acontece pra caramba nesse tipo de empresa eu estou usando o banco porque os bancos são são as maiores é, são as maiores áreas de TI né porque eu costumo brincar que brancos fazem TI em brute force né não, geralmente não é a maneira mais inteligente né geralmente a solução é põe mais gente para resolver o problema não é faz de maneira mais inteligente é bate mais forte né então não é não é bate de maneira mais inteligente é bate mais forte né então é, é, é pouca técnica e muita força né é, é, não é jeito, é força. Sempre é sempre é pouca habilidade e muita porrada. É, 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 e aí eles também contratam muito de quem já fez e já sabe, né? Tem uma busca muito grande por muitas vezes, né? Eu trabalhei em alguns bancos grandes aí, eles tentam buscar, cara. É, quem, quem sabe, eles tentam ao invés de, deles pegarem, gastarem. Ah, cara, mas já vi já vi casos onde eles trazem quem, quem sabe e o tempo para para integrar o que quem sabe sabe fazer é, é maior é. do que o tempo para fazer do zero, entendeu? Então assim, é, é isso é problemático para caramba, entendeu? É é muito... é, bom, enfim, é, é, de qualquer maneira. É, o processo que vai funcionar melhor é um processo onde decisões técnicas são tomadas por, por, tomadas por pessoas técnicas, onde as pessoas que assumem esse papel de arquiteto corporativo se amparam na visão das pessoas que são que estão no dia a dia de projeto para tomar suas decisões, né? E não impõem a sua visão e não tem uma outra agenda que não seja a agenda de amparar esses times. Então aí a gente vai falar de agilidade, a função Dessas pessoas é também de habilitadora. Essa é uma diferença bem grande no processo tradicional, aonde o tomador de decisão ele faz a decisão que ele acha melhor, enquanto no processo ágil, o tomador da decisão faz a decisão que o time acha melhor. Ele facilita o processo de tomada de decisão, uhum. entendeu? Não é ah, eu acho que é melhor essa, não é? O que, que vocês que estão no dia a dia acham que é melhor a gente fazer e aí ele vai trazer o expertise dele para falar: olha tem isso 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 que vocês precisam entender e aí quando ele entrega então vamos dizer que essa, essa pessoa normalmente vai ter uma visão mais holística né ela tem uma visão mais ampla do problema como um todo porque ela está passando por várias áreas diferentes Sim. o papel dela é fazer que essas pessoas que estão no dia a dia de projetos pontuais entendam essa necessidade e não é o, de, o papel de impor Exato. e se ela precisou impor é porque ela falhou então está tá falhando soft está faltando soft skills de comunicação, de convencimento, negociação, para conduzir esse processo. Entendeu? Se a pessoa precisou impor a decisão, faltou alguma coisa a mais. E às vezes, se a pessoa não tem essas habilidades, ela tem que se amparar em pessoas que têm, Então, ela vai trazer uma pessoa facilitadora, que vai apoiar no processo de negociação, para fazer o processo chegar num, num, numa saída que é boa para a empresa e que atende a necessidade dos times. Sim. Esse processo desse jeito raramente é feito corretamente. Nessas empresas que têm organizações muito grandes hierarquicamente, tomada de decisão muito hierárquica, normalmente a decisão é tomada top-down. E, e aí, sabe qual que é a resposta que eles vão tomar? É sempre, é muito comum a seguinte muleta. Não, não, é porque você não entende. Aqui as coisas são um pouco diferentes. Eles sempre são diferentes. E é isso: é bullshit. Certo? Não é diferente. É que você se acostumou a fazer um negócio de uma forma e você não quer mudar. Ninguém é diferente. Legal, vocês têm 30 anos de legado. Nada impede você de dar um passo na direção correta. É que você não quer. Normalmente, por porque A empresa pune erros. Então, o gestor, gestor, se ele erra, ele é punido. Ele perde o bônus dele de final de ano. E, ele não... e aí, uma empresa que pune erro, ela vai ficar cada vez pior. Ela nunca vai ficar melhor. Exatamente. Né? Então assim, normalmente essas empresas punem a, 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 os erros, né? é, elas é, é, não, não elas são muito políticas, né? é, elas têm uma série de outros problemas organizacionais, gestão, que levam a esse problema. E eu entendo a posição do gestor, eu entendo mesmo, me empatizo totalmente com o gestor que está nessa sinuca de bico, onde ele não consegue fazer mais do que isso, né? É, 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 vale a pena dar uma olhada na teoria dos jogos no né? equilíbrio de Nash, né, onde você não pode dar, dar o próximo passo porque se você der e ele der errado você é punido, entendeu? E você não vai dar espaço. E aí como é que essa empresa sai desse equilíbrio de Nash? A decisão, a mudança tem que vir de cima para baixo, Exato. porque quem colocou o, o, os arquitetos, os gestores nessa posição tem que tirar eles dessa posição, entendeu? Porque eles não têm coragem, autonomia, poder para sair sozinhos. Então, quem criou que o problema tem que resolver o problema. E essas empresas não querem resolver esse problema. Entendeu? Normalmente, elas têm uma concepção completamente errada sobre como se resolve esse problema. Então, como é que você atua para mudar o problema arquitetural dessa empresa? Em nível executivo. Nunca Sim. em nível de gestão média. Nunca em nível do arquiteto. É sempre em nível executivo. Se o executivo não quiser mudar, você pode fazer alguma mudança e aí você vai ter que parar, né? ou é, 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 você não vai conseguir fazer nada ou você vai fazer a mudança e ela vai ser revertida entendeu você vai dar murro em ponta de faca a Exato. mudança tem que acontecer em nível executivo né? então você vai ter que conversar com o executivo e falar essa é a mudança é uma mudança de longo prazo e ela vai te dar uma diferença competitiva daqui a cinco anos entendeu você quer não quer tá bom obrigado tchau eu vou falar com quem queira entendeu é se a minha discussão é, com as empresas é, é, é essa você quer você quer ir para essa direção não quer então vai na direção que você quer ir entendeu porque fazer essa proposta em nível médio é perder tempo entendeu é lógico que eu estou dando um exemplo aqui de uma empresa muito grande uhum. uma empresa um pouco menor ela vai ter menos níveis hierárquicos e é mais fácil você trabalhar isso daí é muito comum sim, sim. que você vai ter é, é, um CIO um diretor um gestor né são, pô, são três níveis, entendeu? Vamos conversar com esses caras, vamos conversar com esse IO, com esse diretor, entendeu? Muitas vezes você consegue essa abertura e você vai ter essa conversa. Entendeu? Aí a questão é: como esse CIO é avaliado? É no trimestre? Ferrou. Se IO é, que se é avaliado no trimestre, pensa curto prazo. Entendeu? Você está incentivando essa pessoa a nunca tomar decisões de longo prazo. Entendeu? Então, aí a gente volta para a questão. Aí a gente vai ter que subir um pouco mais. Como o board da empresa funciona? Como o sócio da empresa funciona? É no trimestre? É. Eu não tenho o que fazer. O CIO vai responder a incentivos, entendeu? E aí todo mundo que está embaixo dele também. É assim que a empresa funciona. Então, a discussão. Você vê, vai. Eu voltei mais uma vez no ponto que eu falei lá atrás. Exato. A discussão toda sobre arquitetura é uma discussão sobre longo prazo. Entendeu? Você quer fazer o investimento no futuro se você quer a gente vai ter efetividade se você não quer você numa empresa menor você consegue ir um pouco mais longe com menos mais se é, o organizacional mais flat você consegue ir um pouco mais longe numa empresa muito hierárquica você vai você não consegue fazer quase nada não não dá exato então é é é uma discussão que tem que acontecer o mais alto possível entendeu e aí você vai ter que trazer pessoas habilitadas para ter essa conversa Entendeu? Às vezes você já tem essas pessoas dentro de casa, né? Ah, eu vou ter que trazer uma consultoria. Às vezes não. Às vezes tem gente muito boa em casa que quer fazer esse trabalho. Né? Sim, Só tem que ver você... se elas já não foram não contaminadas. Por miopia, não vê. Né? Não um não que... ver. É aquela ideia, né? Você contrata o um consultor pode te falar o que você já sabe, né? Então, Exato. assim, é, é... o problema é que é muito comum também que as pratas da casa estejam contaminadas pela visão que a empresa construiu. A pessoa tá há 10 anos na empresa e ela, apesar de ter uma visão, às vezes, muito legal, ela ela às vezes já se acostumou, já, ela já sofreu, às vezes, tantas derrotas né, da tentativa de mudança, que ela não vai tentar de novo, ela, ela tem receio e tal, então às vezes você precisa trazer gente de fora para ajudar essas pessoas, entendeu? Mas eu acho que o melhor processo é onde, é, se você está realmente nessa situação, é trazer gente de fora para ajudar a trazer, a, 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 a permitir que as pessoas de dentro voltem a sonhar, entendeu? A, a você contar para elas que elas podem agora sim ir mais longe entendeu precisa, e, e aí precisa olhar para cima né olhar lá na gestão na alta gestão né e de cima para ah, baixo é... a questão a discussão cultural é uma discussão executiva entendeu então assim você quer quer fazer o investimento no, no longo prazo você quer parar porque assim qual que é o problema a cada três quatro anos você precisa reescrever aquela aplicação o custo de manutenção é altíssimo entendeu é, eu tô, tô tô saindo do ar toda hora A aplicação sai do ar o cliente fica indisponível por sei lá quantas horas, o processo de fechamento do tal coisa só termina de manhã, entendeu? Uhum. São todos os problemas arquiteturais, cara. Entendeu? Você quer fazer uma, um investimento de longo prazo? Porque a discussão é sobre isso. Você quer botar um. Beleza, vamos botar um band-aid pro agora? Vamos, tamo junto. O que, que vai fazer? Bota o band-aid. Né? Vamos, vamos resolver o problema? Vamos. É uma discussão sobre agilidade, é uma discussão sobre arquitetura. É um investimento de cinco anos para uma empresa desse tamanho. Uma empresa menor, o legado é menor, softwares que ela tem eles são menores. O investimento não é de cinco anos, ele é menor. Mas numa grande empresa é investimento de cinco anos. Não tem como discutir o prazo. Oh, daqui a um ano, daqui a um ano você vai ter algum resultado. Exato. Mas o impacto é de longuíssimo prazo, entendeu? Agora, faz sentido para um grande banco fazer um investimento de cinco anos? Lógico. Esses bancos vão estar aí daqui a 50 anos. Entendeu? Mais do que isso. Eles deveriam estar pensando daqui a cinco anos. Entendeu? Então é, é, é muito diferente você falar de uma empresa é, que hoje está passando por, às vezes, é, desafios muito maiores. O varejo está sofrendo muito mais desafios, o setor de serviço está sofrendo uma série de desafios. É, dá para discutir? Dá para falar que tal empresa de varejo vai estar tá aí daqui a 50 anos? A própria Amazon, a maior empresa de varejo do mundo, dá para falar que ela vai estar tá aí daqui a 50 anos? Não dá. Mas dá para falar que os grandes bancos brasileiros vão estar tá aí daqui a 50 anos? Dá. Dá para falar, entendeu? Eles vão estar tá aí daqui a 50 anos, entendeu? É, é, então, a gente tem cenários diferentes, é, necessidades diferentes, tamanhos de empresas diferentes, mas a discussão sempre é no nível executivo, entendeu? O horizonte de planejamento arquitetural no nível menor, ele é muito menor também. O horizonte é menor. Entendeu? Então o efeito do que você consegue fazer é menor, a distância que você consegue ir é menor. Por isso que é tão gostoso você discutir arquitetura como startup. Exato. Né? Porque ela tem uma página em branco, cara. Você escreve o que você quiser, você vai poder experimentar, ela quer experimentar. Uma startup não encontrou o um modelo de negócio dela. Ela está trabalhando experimentação. Putz, sensacional. Vamos lá. Uma empresa, é uma empresa muito maior tem problemas. Desafios muito maiores, que eu, ela anda muito mais devagar. Mas também é muito gostoso ver isso acontecendo. Só que você tem que esperar um outro passo né, de entrega, um outro passo de mudança, um outro passo de. A análise vai ser muito mais lenta, entendeu? É o outro passo. Né? Então, é, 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 são problemas diferentes para empresas de tamanhos diferentes e tudo mais. Agora, vamos falar da empresa mais comum no Brasil: são empresas menores. Né? Essas empresas podem ter uma mudança muito mais rápida. Entendeu? A típica empresa de varejo, média, média grande brasileira, grande, né? É, elas, elas têm capacidade de inovar muito mais rápido que um grande banco. Muito mais rápido. Entendeu? A gente tem visto aí os varejistas aí que estão fazendo coisas incríveis. E são empresas grandes, cara. E eles estão conseguindo, alguns deles estão dando passos muito legais. Entendeu? Então, assim, é. é, é... É possível, né? É lógico quando a gente fala um grande banco é, é ele é o mais complexo que você vai ter, mas é possível numa né? empresa grande também fazer coisas muito interessantes, entendeu? É, é, é questão do executivo comprar. E se você for observar, aonde, olha, agora eu pego o exemplo que eu falei, falei agora, quais varejistas estão inovando? É onde teve Baim do executivo, entendeu? Aonde no mercado financeiro está tendo inovação? Aonde o executivo comprou a mudança? E falou, nós vamos mudar, nós vamos investir no futuro. Eles têm uma visão de futuro também para a arquitetura. Não é só atender o cliente, não é só na UX, é na arquitetura também. Para resolver problemas complexos, você precisa mexer na arquitetura, entendeu? Com certeza. Então, é, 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 esses executivos entenderam isso. Porque o que é uma empresa de varejo hoje, ainda mais hoje que a gente tem pandemia, né? se não uma empresa de tecnologia? Exato. Entendeu? Acho que não tem mais empresa que não seja de tecnologia hoje em dia, né? <laughs> Exatamente. Então, esses executivos, essas executivas que estão nessas empresas, entenderam isso Então estão atuando em nível estratégico, entendeu? Bom, o próximo tema é o que, que acontece com o projeto quando não se tem a figura do arquiteto, né? quando você não tem um chapéuzinho do arquiteto, alguém fazendo esse trabalho de arquitetura? Quais são as piores coisas né, que pode acontecer, principalmente num time ágil, Giovanni? ó, oh, pode não acontecer nada e o projeto dá certo. E pode ter um, e pode impactar completamente a entrega e o projeto não entregar. Essa é a pior coisa que pode acontecer. É o projeto se arrastar por meses, meses, às vezes anos e não entregar, ser cancelado. Você fez um investimento que você basicamente jogou fora e código é caro, né? As pessoas que trabalham com desenvolvimento de software ganham bem no mundo inteiro, no Brasil também. É, e é um investimento caro e você jogar aquilo fora. Isso é o pior que pode acontecer. Né? Então, o, o, eu, eu, eu lembro de um amigo falando, né? Existe o um risco de pessoas capacitadas entregarem um, um projeto que funciona. Não existe o um, um risco do um projeto é, com pessoas não capacitadas entregarem um projeto que funciona, né? Sempre vai dar errado, né? É, é... Então, assim, a, a arquitetura, o que vai acontecer normalmente quando as pessoas não têm experiência com arquitetura é que é, ele vai crescer de forma desordenada e quando o projeto quanto mais o projeto cresce é, mais desordenado ele fica. Então é, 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 tem um caso muito legal que é o caso da Mansão Winchester. Né? Tem até um documentário acho que está no Netflix sobre a Mansão Winchester. Não tenho certeza se está lá ou está na Amazon. Procurei nada né? sobre a Mansão Winchester. Né? É, a Mansão Winchester foi construída porque o o dono da mansão morreu, né? E a viúva, ela achava que a mansão era assombrada pelas pelas pessoas que haviam sido mortas pelas espingardas Winchester que a família dela fazia, né? E ela tinha que fazer quartos para acomodar essas pessoas que tinham morrido. Então ela mandou ir construindo quartos é, loucamente pela pela cômodos loucamente pela casa, né? E eu vi uma história de que é, os quartos eles eram feitos de propósito, de maneira confusa, para os espíritos se perderem e tal, né? De qualquer maneira, a casa ela foi construída sem pensar na arquitetura. Então, ela tem uma arquitetura, só que ela é completamente caótica, né? Então, ela tem porta que dá para... Tipo, tem uma porta no segundo andar que dá para o ar. Você pode cair, você abre a porta e cai. <laughs> não, então, uma escada, não tem nada, né? Ela tem janela do teto, entendeu? Ela tem escada que desce e termina no nada, Entendeu? Ela tem corredor que não leva para nada, corredor que passa do lado de um quarto e leva o quarto para o mesmo lugar, ela tem os absurdos, entendeu? E o software que cresce de maneira, sem pensar em arquitetura, ele também cresce de forma caótica. Então você vai ter é, código que não faz coisa sem sentido, métodos que não tem, é, que, faz, que dão um monte de volta que não fazem sentido também, você vai ter um monte de bug, entendeu? É, mais bug do que. Todo software tem bug, né? Mas você vai ter mais bugs do que você é, precisaria é ter. É, você vai ter. É, é uma arquitetura caótica. Todo software tem alguma arquitetura. Né? É, eu, ele, mas ela, às vezes ela é caótica e incompreensível. Né? É, então é isso que acontece quando você não, não pensa em arquitetura, seja com ou sem agilidade. Quando você faz sem agilidade, o que, que acontece? Você tende mais ao caos, porque você tentou antecipar tudo e aí você falou, faz desse jeito. O que acontece? É, é, os, os implementadores, os desenvolvedores vão precisar. Resolver problemas que você não previu. O que, que eles vão fazer? Eles vão fazer puxadinhos. Né? E a arquitetura vai naturalmente tender ao causa, né? a entropia. Né? Então, é, é quando você tem a, a arquitetura acontecendo ao longo do projeto, ela vai adaptando o projeto para que você é, não precise dos puxadinhos. Né? Então, você faz as alterações que você realmente precisa fazer. Você adapta o que você planejou e agora não mais atende para a realidade. Né? Você fala, putz, esse pedaço aqui não funcionou. Mudou, mudou o cenário, vamos mudar ele para outra coisa, vamos pivotar essa ideia. E aí você faz a mudança que você precisa fazer. Enquanto que no modelo tradicional, não, você deixa aquele pedaço ali todo torto e faz o puxadinho, entendeu? É, é, então a, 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 a ideia é ir nessa direção, é, é, é ir adaptando. Tá? Então a, a, a... você vai trabalhar essa arquitetura evolutiva, entendeu? Então é, é, o, o, a ausência do arquiteto leva ao caos, né? É, e a, a, o projeto sem, sem arquiteto, sem, sem pessoas pensando em arquitetura, ele é muito parecido com um, com um projeto é, não ágil, né? porque ele cresce de forma caótica em alguns pedaços dele, né? é, ou além do que foi planejado no caso do projeto não ágil. Né? Agora, tem projetos que são muito simples e o conhecimento, dependendo da experiência das, das pessoas que estão implementando, Pode ser que elas tenham se acostumado a alguns padrões que funcionam. E elas vão lá e elas fazem a arquitetura com base no que ela sabe que funciona. Isso significa o quê? Você deu a sorte de ter uma pessoa que pegaram um problema que elas sabiam resolver, resolveram do jeito que elas sabiam resolver e deu certo, funcionou. Isso pode acontecer, né? Roleta o que as pessoas fizeram? <laughs> é, essas pessoas, é, é, as pessoas trouxeram uma experiência própria que batia com a necessidade do problema. E deu certo. E isso, dependendo de uma empresa tal, isso pode acontecer com alguma frequência, entendeu? É, que é, A empresa tem problemas parecidos, ela tem é, necessidade de integrações parecidas, necessidade de, de comunicação com parceiro parecida, né? É, e e a, acaba que o pessoal mais experiente consegue resolver. Então, o que, que as pessoas estão fazendo? Elas estão fazendo arquitetura, né? E de repente até atuando mesmo com arquitetas, né? Só que o que acontece? Pinta uma necessidade um pouco mais complexa. Ela se perde. Né? É, ela pode acabar, é, porque não planejou aquilo de maneira efetiva. Errando. Né? E aí é sorte é que você falou, é a Roleta tá Russa. Ela pode acertar, ela pode errar. E aí, se ela errar, isso vai gerar um custo desnecessário para o projeto. Entendeu? E aí o resultado sempre bate nisso. Ele bate em custo. Se você não pagar é, na frente pela arquitetura, você vai pagar depois com manutenção, jeito, com bugs, ou de alguma outra forma. Entendeu? Ou a aplicação não dura nada, né? Longevidade curtíssima, ali um ano, dois já está <laughs> tudo obsoleto, né? É, é que assim, é, a gente tem muitos motivos para uma arquitetura dar errado, para um projeto ter esse problema que você falou de uma longevidade curta. Né? Eu posso montar uma bruta arquitetura e, e funcionar e ir adaptando ela ao longo do projeto, mas não fazer testes, né? E aí se eu não tenho testes eu não consigo evoluir, eu não consigo saber as coisas que eu troquei, que, que, que eu que eu mexi que estão com problema. E aí eu assim, o que é o um projeto sem teste. O projeto sem teste é um projeto que tem medo de mudar. Então imagina só. Eu tenho uma pessoa que está trabalhando na arquitetura do projeto, mas toda vez que ela fala, não, vamos mudar esse pedaço aqui, vamos rever essa essa arquitetura, vamos evoluir ela, o time de implementação fala, não, não tem teste, vai dar um... se eu mexer nisso daqui, eu quebro a aplicação inteira. Exato. Né? Por quê? Porque não tem teste. Se tivesse teste, poderia mexer sem quebrar. Você saberia o que, que quebrou e o que, que não quebrou. né? Você pode refatorar e, e mudar a arquitetura da aplicação. Aperta o um botão, roda os testes, putz, quebrou isso aqui, vou arrumar. Certo? Então, tem muitos motivos porque as aplicações que são feitas nas empresas que não pensam no longo prazo têm vida curta. né? A falta de arquitetura é uma, a falta de teste é outra, mas tem vários outros também. Então. Fazer, a realidade é que fazer teste é um negócio complexo pra caramba. Ou você se prepara com gente profissional, ou o teu projeto vai ter vida curta, muito provavelmente. É caro a coroa, cara. É, se você for olhar o, o, os relatórios do Forest Research sobre é, agilidade, por exemplo, os projetos que não têm agilidade falham três vezes mais, entendeu? É, e eu ainda argumentaria que é mais ainda, porque o. o o, o conceito de sucesso do Forest Research para pesquisa deles é que se o um projeto mudou o escopo ou o prazo, ele não teve sucesso. Isso no projeto, você vai mudar o escopo e prazo e custo, custo né? Então isso é natural. Não faz então, nem então... sentido você colocar ágil, né? Exatamente. Então <laughs> o próprio conceito de sucesso é diferente. Então, assim, é, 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 é engraçado isso, porque colocar a lente do processo tradicional sobre agilidade ele, ela, ela não faz nem sentido, né? Mas a, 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 é isso, assim, o é que eu diria é. É, a pessoa é, é importante ter pessoas que saibam lidar com a arquitetura no projeto, entendeu? E a demanda de arquitetura vai caindo. Então você, não, eu acho que é desperdício colocar uma pessoa full time arquiteta na maioria dos projetos, line of business e tal. Essa demanda vai caindo ao longo do projeto e você consegue ir é, tirando e colocando essas pessoas, colocando elas. É, é, chega um momento que essas pessoas com mais conhecimento de arquitetura elas viram consultoras internas dentro desses projetos. Porque o projeto já andou o suficiente, as demandas, a, as demandas não estão mais mudando tanto, a cara do software, entendeu? E aí a pessoa fica de consultora interna. Quando ela tem o time precisa ter uma, uma conversa, ela volta e conversa com o time, e eles discutem o que, que eles vão fazer, e, e essa pessoa está lá naquele projeto só de vez em quando, uma vez por mês, a cada duas semanas, entendeu? Então, você tem que pensar nisso, como é que vai ser a alocação dessas pessoas nesses projetos, entendeu? E aí, nesse tempo que elas não estão lá, elas estão trabalhando outras coisas, entendeu? Elas podem estar tá atuando sobre os frameworks, elas podem estar tá evangelizando os times, trabalhando numa questão de mentoria. Tem um monte de coisa que as pessoas podem estar tá fazendo dentro da empresa. O que eu diria é o seguinte, se alguém quiser ter uma outra conversa comigo, ficou uma dúvida ali, né? Pode me mandar uma mensagem no Twitter, a maneira mais fácil de falar comigo é pelo Twitter. Então, aí depois deixo o um link lá para o meu Twitter para o pessoal poder falar comigo. Eu sempre estou conversando com muita gente e eu gosto de falar com a comunidade, por isso que a gente está aqui conversando também. É, é, eu acho que. O meu papel dentro da Lambda 3 é, é cuidar dessas coisas que a gente está conversando, é né? um dos meus papéis, mas eu sinto que eu tenho uma responsabilidade junto à comunidade de desenvolvimento de software também, é por isso que eu, eu converso muito com o mercado, que é o que a gente está fazendo aqui, com a comunidade. Né? Então, se alguém tiver uma dúvida, quiser conversar comigo, é, é, é só me, me mandar uma mensagem pelo Twitter. Se quiser trabalhar comigo, a gente tem vagas na Lambda 3 o tempo todo, então é, o site é vagas.lambda3.com.br, e se quiser contratar a Lambda para um projeto. Vocês já entenderam mais ou menos como a gente trabalha por essa conversa que eu e o Carlos tivemos aqui por uma hora e meia? É, é só ir no site da Lambda 3, também, que é lambda3.com.br, que a gente tem lá como é que você pode falar. Ou se quiser também mandar uma, uma DM para mim no Twitter, ou me chamar no LinkedIn e falar, pô, tô a fim de discutir um projeto e vamos conversar. Né? Então, é, é, a gente conversa com muita gente, nem tudo vira projeto. Então, é, é, é normal ter esse bate-papo. Então, eu tô a fim de conversar com quem quiser ter, ter essa conversa. E eu vou falar, viu, Arqui? É uma empresa top. Se você está precisando aí eu está pensando em mudar de, de oportunidade, buscando aí arquitetura, buscando boas práticas, agilidade. Cara, eu já visitei a Lambda 3, é uma empresa fantástica, vale a pena demais. Bacana, então, nós falamos hoje com o Giovanni Bassi. Ele é arquiteto há muito tempo, arquiteto de software, é palestrante. MVP certificado com outros inúmeros títulos da Microsoft, agilista, um apaixonado por agilidade, e é, é um sócio fundador da, da Lambda 3, como a gente acabou de falar, uma empresa fantástica. Valeu, Giovanni. Obrigado, viu? Obrigado pela participação, obrigado pelo seu tempo. Super abraço. Valeu, valeu Ma mesmo. Imagina, valeu.